Bom dia, comunidade querida, aqui da Pós-TV Fórum, 16 de agosto de 2023. Eu continuo sendo Mauro Lopes. Esta é mais uma edição do Café da Fórum, um dia especial, especialíssimo em Brasília. Daqui a pouco, a partir das... Oh, já começou a concentração, espera-se entre 100 e 150 mil mulheres marchando sobre a esplanada dos ministérios. Dessa vez não é marcha para golpe, não. Dessa vez é marcha da democracia, marcha contra a misoginia, marcha contra o feminicídio, marcha a favor dos direitos das mulheres. O presidente Lula estará na marcha por volta de 10 horas, entre 10 e 10 e meia da manhã. É um evento que acontece há 4 anos, uma mobilização liderada pelas mulheres camponesas do Brasil, pelas mulheres sem terra, pelas mulheres do campo brasileiro, mas a ela, a marcha, aderem as mulheres das cidades. Tem mulheres de todo canto aqui. A mobilização, os eventos ao redor da marcha começaram já no fim de semana. Hoje é um ponto culminante com a realização, desculpa, com a realização da marcha. Por que Marcha das Margaridas? Porque em 1983, dia 12 de agosto, uma data próxima, então estamos falando de, ó, 83, 93, 2003, 2013 e 2023, há 40 anos atrás, era assassinada Margarida Maria Alves. Ela que 10 anos antes havia sido eleita, aos 40 anos de idade, foi morta aos 50, como uma das primeiras presidentes de sindicato de trabalhadoras rurais no país, lá em Alagoa Grande, na Paraíba. Bateram na porta da casa, estava no fundo da casa o marido dela brincando com um dos filhos pequenos do casal. Ela saiu à porta para atender. O matador perguntou: "A senhora é dona Margarida?" Ela disse sim, desfechou-lhe tiros no rosto, no rosto. É a raiva patriarcal, é a raiva do latifúndio, é o ódio dos homens do patriarcado, né, alinhados ao patriarcado e ao latifúndio contra as mulheres. Ninguém podia imaginar, mas hoje está aí. Margarida Maria Alves, 40 anos depois, a memória dela é lembrada, o caso dela virou um caso internacional de repercussão mundial. Até hoje, sabe quantos presos tem? Nenhum. Nenhum preso. Todo mundo lá na região, todas as investigações apontam para tanto os mandantes quanto os executores do crime. Houve apenas um deles, ficou 3 meses preso. 3 meses preso. Ninguém preso em plena ditadura militar. Realmente impressionante. Impressionante o que acontecia e acontece no Brasil. Então, a marcha vai estar hoje desfilando pela esplanada e nós vamos ter uma das nossas convidadas, ela, Super Helenira, Helenira Vilela. Se as deusas da internet ajudarem, vai entrar direto da marcha hoje para contar tudo o que está acontecendo. Ontem foi dia de apagão, o primeiro apagão da Eletrobras privatizada em meio a uma luta política. A uma luta política. Os neoliberais, a extrema-direita e a ala-direita do governo Lula atacaram o Janja porque Janja fez um post e disse que a Eletrobras foi privatizada em 2022, mais nada. Mas bastou para que os céus neoliberais, que é o inferno, né, do povo brasileiro, desabassem sobre a cabeça de Janja, que de fato hoje é uma das principais líderes da ala de esquerda do governo Lula. Da ala de esquerda do governo Lula. Ela foi criticada pelos neoliberais, foi criticada pela extrema-direita e fontes do Planalto. Toda vez que você ouvir fontes do Planalto, saiba, é a ala direita, é a ala neoliberal do governo Lula que está falando. É ela que predomina lá no Planalto e Janja é um dos alvos privilegiados deles. Por sinal, o Janja estará na Marcha das Margaridas. Nós vou mostrar daqui a pouquinho a convocação que ela fez às mulheres para estarem na Marcha das Margaridas. A situação do clã Bolsonaro, do escândalo das joias, agrava-se cada dia mais. A CPI do golpe ontem teve um dia de baixa, né? Levaram um repórter fotográfico, um jornalista, para depor, para ficar setado lá, para ser acuado, para tentar acuá-lo. Ele foi muito bem, o Adriano Machado da Reuters, mas de fato foi um dia sem grandes expressividades. Espera-se para amanhã com Walter Delgatti, aí sim
um depoimento de grande impacto. Na outra CPI, CPI do MST, Stedley, grande Stedley, desfilou, sapateou em cima da cabeça do agrofascismo, dos ruralistas e seus representantes. Muita notícia no dia de hoje, muita notícia. Vambora, Rebeca, chega mais aqui para a nossa roda de conversa, muitos convidados e convidadas especialíssimos. Chega mais, Rebeca, bom dia. Bom dia, Mauro, bom dia, comunidade querida. Olha isso aí, hein? Ontem, que bonita a CPI do MST, hein, Mauro? Assisti aqui, foi realmente uma aula, né? Uma aula, deixou todo mundo ali, ó, de bico fechado, sem ter muito recurso para poder, né, se contrapor aí ao discurso de quem estava lá. E foi muito bonito, achei muito bonito conhecer a história, né, mais a fundo desses assentamentos. História tão rica que o MST produz aí no Brasil inteiro, né? E sendo atacado, um movimento social tão importante, vai ser muito legal falar sobre isso aqui hoje também. E como Brasília tá bonita, né? Com a Marcha das Margaridas hoje, muito. Uma galera daqui do Taboão da Serra foi para aí, eu não consegui ir dessa vez. Ah, falei, tem gente de Taboão aqui? Tem uma galera do PT daqui, né? A mulherada do PT daqui foi toda para Brasília. Dessa vez não rolou, mas ano que vem estarei aí com vocês, com certeza. E hoje, né? Porque é isso, né? Uma iniciativa das mulheres do campo, mas as mulheres da cidade aderiram, né? Com certeza, a mulherada aí do mundo, univos, né? Em todas. Já tem onde ficar. É óbvio que vou falar com a Gisele e você vai ficar aqui em casa com a gente ano que vem. Tá convidadíssimo. Muito bom. É. E hoje, uma estrutura grande, viu? Porque são, não é isso? De fora, mais de 100 mil mulheres, então tem uma estrutura grande de ginásios, acolhimentos. É muito legal, é realmente muito especial a mobilização. Com certeza, eu vou acompanhar tudo aqui ao longo do dia, né, dessa manifestação popular tão bonita e necessária para a gente. E hoje também é dia do filósofo, então se tiverem filósofos, filósofas, simpatizantes aqui com a gente, parabéns pelo seu dia, vamos comemorar aí. Ah, legal. Gostei. A pensar, a refletir o mundo e a sociedade em todas as suas formas. Dia da filósofa e do filósofo, saudações a todas, todos, todos vocês. Olha, o YouTube resolveu trabalhar ontem, no dia do apagão. No dia do apagão, o YouTube resolveu trabalhar e às 4h56 da tarde já começou a... Nós já temos os registros das primeiras saudações, Valéria Madureira, 4h56 da tarde. Boa tardinha, Mauro, Rebeca e Plínio, like dado, legal, já deu like dela pouco antes das 5 da tarde ontem. Virgínia Meirim, 18h33, boa noite, até amanhã, às 8 horas, pouco antes das 9 da noite, então já amanhã lá na Noruega, já dizendo boa noite, Mauro e Rebeca, Graciela Lassance, já estou na espera da live de amanhã, Francine Santos, beijo direto da Holanda, pois é, de madrugada, Holanda, 5 horas, talvez 7 da manhã, lá na Holanda, Francine Santos mandando os beijos dela, beijo para você também, Adolfo Neto, já na madrugada, 3h14, logo depois, lá de Pedro II, no Piauí, eu não conheço Pedro II, vou para o Piauí, prepare-se, Rebeca, vou tirar férias agora no final de setembro, vou lá para o Piauí visitar meu filho, meu neto, surfar, estou me preparando. Todo o meu treino da academia está voltado para ficar bem em cima, para poder pegar onda. Espero que tenha onda. Olha só. Depois eu conto, mando imagens, mando fotos, para dizer que não é mentira, não. Não é cascata. Nilson Barreiros, bom dia, Mauro e Rebeca. Ontem a CPI, CPMI, lavaram minha alma. Stedley mandando a selva ao MBL e o fotógrafo da Reuters escalando os bozolóis. De fato, Adriano Machado teve um comportamento muito digno e corajoso, né? Sem ser, ele não afrontou, o pessoal tem a orientação do advogado, né? Sabe que não adianta ficar trombando, porque senão os caras dão voz de prisão, eles querem isso mesmo. Então ele foi bem na dele, mas muito firme, muito firme. 4h53, Veranejo Ferreira. Bom dia, Mauro, Rebeca e Comunidade Fórum. Só para dizer o seguinte, a esta hora, já faz tempo que a concentração para a Marcha das Mulheres está rolando em Brasília, começou às 4 da manhã, tá? Então já, tá? As mulheres já estão reunidas, daqui a pouco começam a desfilar. Às 7 da manhã sai a marcha
para a comunidade. Quando acabar aqui, eu vou sair correndo para lá. Imagina que eu vou perder a marcha das mulheres. Nossa Kika de Tefé no Amazonas, Daniel Miyagi. Pronto, Daniel Miyagi. Bom dia, Mauro, Rebeca e Foronautas, começando o dia assistindo o Fórum Café, tomando café com a marca Fórum Café, que é feito com agricultura sustentável. Quem quiser comprar, está aqui o link, é isso aí. Pode comprar o café da Fórum. Grande Daniel com a gente. Marlene lá de Salvador, Isabela com a gente, Divino Alves, Ana Santos, gente, de amigos de todo dia, Claudinei, Olavo Fonseca, Solange, Célia Siqueira, Regina Tuon, a Magda Forne, que nesta semana deu. Essa semana deu cinco, né? Cinco membresias para a nossa turma aqui. Pergunta se o apagão foi na distribuição ou na geração. Aparentemente, o diagnóstico final vai sair, foi na distribuição, não foi. Aparentemente foi na distribuição, se eu não estou enganado, li agora de madrugada, se eu prestei atenção, não, está se falando numa sobrecarga no sistema interligado, então na distribuição, tá bom? Na distribuição, não na geração de energia, não. Eustáquio Trindade, mandando bom dia, 6 da manhã em ponto. Olha, vou saltar. Vamos ver aqui a Paliana Scherer, mandando bom dia dela. Lúcia Simões também mandando bom dia dela. Gente que está aqui todo dia. Ó, a Graciela, que tinha mandado bom dia dela lá na tarde, né? Na noite de ontem, já está aqui de novo com a gente. Lá da Noruega, e a Paliana Scherer já mandou. Acho que tem superchat aí, Rebeca. Vamos ver. Poliana Scherer, conhecereis a verdade levará preso Bolsonaro. Às 6h29, é isso aí. Boa, Poliana. Às 6h29, o Carlos Luna mandou um superchat também. Estamos te aguardando, Mauro, e toda a equipe da Fórum. Eu e Lucimeri, que aniversaria hoje. Parabéns. Tá, super parabéns para ela. Super parabéns. Às 6h29, também, lá de Bauru, a Flávia Lima mandando a saudação dela. E, na sequência, um super sticker. Muito obrigado pelo seu apoio. Muito, muito obrigado. 6h30, em ponto. Quem chegou? Milton Ribeiro. Triveni Lula Cripá, lá de Botafogo, no Rio de Janeiro. Delcisa Citadela, lá de Florianópolis. Yolanda Black também, 6h30 em ponto. Margot Nunes, 6h30 em ponto. A Lúcia Simões, 6h30 em ponto. Mandando parabéns a todos os aniversariantes do dia. Cassandra Engelbert, de Florianópolis. Nossa, todo mundo 6h30. Tarô Quintessência, Antônia Mourinho. Teonilda Almeida, de Belfort Roxo, lá no Rio de Janeiro. E aí, às 6h31, Ufologia Científica, todo dia aqui com a gente, o perfil Ufologia Científica, e o Márcio Hermes, que está todo dia com a gente aqui também. Quem acabou de chegar? Maria Mercedes Torres, daqui de Mesquita, Minas Gerais e região. Chegou ônibus lotado de mulheres de luta para a Marcha das Margaridas. Alegria, alegria. Muito, muito bom, muito bom. E ela, a Maria Mercedes também, que mandou esse comentário, acaba de mandar um super sticker. Super sticker. É isso aí. Rebeca, vamos para o nosso giro de notícias antes dele dizendo. Ó, chegou. Não dá... inscrito, inscrita, inscrite no canal, inscreva-se já, nós precisamos de vocês, estamos na caminhada rumo aos 600 mil, 553.261 inscritos, inscritas, inscrites, nossa meta é chegar a 600 mil, deixa eu me ver, eu acho que a gente chega a 600 mil já em setembro, depois partir para 1 milhão. Bom, se chegou, já se inscreveu, dê like. Cada like dado é um pouquinho mais que vai se ampliando esta e todas as transmissões da Pós-TV Fórum. Se você, agora falando de grana, se você tiver possibilidade, mande seu apoio através de um superchat, como tanta gente que já mandou aqui. Torne-se membro, membra da Pós-TV Fórum, mande seu Pix logo aí
em cima da cabeça da Rebeca, a indicação pix@revistaforum.com.br. São vocês que sustentam a mídia independente. Não é a verba pública, não é a verba das empresas, não é a verba das redes sociais, não é a verba de nenhum acordo ou contrato de lobby que a Fórum tenha feito, porque a Fórum não faz lobby, exceto o lobby da democracia. Sejam todos, todas, todos muitíssimo bem chegados, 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 e vamos embora. Like da democracia, é isso aí. Bom, primeiro apagão da Eletrobras privatizada, e ontem deu um susto, né? Quando saiu a notícia no final da, no meio da tarde, no meio final da tarde, de que um dos homens da bomba do aeroporto de Brasília, que não explodiu, mas tivesse explodido, vocês imaginam o que teria acontecido, né? Tentou chegar perto de Lula, lá em Assunção, no Paraguai, quando o presidente Lula estava lá para a posse do presidente Santiago Peña. Foi a segurança presidencial brasileira que informou as autoridades paraguaias que o sujeito estava lá, Wellington Machado, e aí evitou que ele se aproximasse. Então, um dia foi tenso, foi tenso. Bom, quem vem? Liana Cine Lins, que está em Brasília, veio para a Marcha das Margaridas. Ela vai entrar, vamos começar mais cedo, 7h30 com ela, para que ela possa sair e ir para a Marcha das Margaridas. Helenira Vilela entra a qualquer momento, ela tem prioridade, vai entrar ao vivo da rua. Quem entra da rua tem sempre prioridade. Estará com a gente hoje o José Godoy. José Godoy é membro do Ministério Público da República. Ele é procurador da República, tem uma atuação voltada para uso medicinal da maconha, proteção aos direitos dos povos ciganos, indígenas e quilombolas, reforma agrária, direito à moradia, membro da Associação Nacional dos Procuradores da República, vem falar de um movimento por correção de rumos do Ministério Público, e vão falar, evidentemente, da eleição da Procuradoria-Geral da República, do Aras. Vai ter Aras ou não vai ter Aras? Vai ter Aras ou não vai ter? Como é que está? Ele vai trazer um cenário para nós de como é que está essa questão no interior, né, do Ministério Público. E, finalmente, a Marilis Costa, ela que é advogada, diretora executiva da Rede Liberdade, coordenadora de diversidade e inclusão cultural da OAB São Paulo, professora e é coautora do livro que acabou de ser lançado. Acabou de ser lançado, Letalidade Policial e Seletividade Penal. Quem a polícia mata e quem escolhe para prender? Reflexões produzidas por corpos matáveis. Nós sabemos bem quem são os corpos matáveis, né, Rebeca? Exatamente, Mauro. Achei muito interessante o título desse livro, né, e tudo que ele traz como debate aí para a sociedade. E é uma produção de saber a partir dessas pessoas, né, que sofrem com essas mazelas. Então, é uma oportunidade aí de serem ouvidos, de serem analisados, né, todas essas questões que atravessam essa parcela da comunidade. A gente vai falar sobre isso aqui, aprofundar, né, sobre essa questão do livro. É isso aí. Muito bom. Vai ser muito boa essa conversa hoje. Gostei. Vamos embora começar esse giro de notícias. Olha como estava ontem à noite o Congresso Nacional. Lute como Margarida. Margarida Maria Alves. Nossa, eu tinha 83, eu estava com 83, deixa eu ver, não sei, 23 anos. É isso aí, 23 anos de idade. Lembro muito do impacto que teve a notícia que chegou alguns dias depois, não foi no dia 12 de agosto, foi dia 13 ou 14, do assassinato da Margarida Maria Alves. Ela realmente, assim, assassinada na porta de casa por matadores a mando dos latifundiários da região, uma das primeiras presidentas de sindicatos rurais da história do Brasil. Era realmente uma referência. Ela já era muito conhecida como liderança lá, mas não era assim, não é que ela era de São Paulo, não. Ela em Alagoa Grande, na Paraíba. Repercussão enorme. O nome dela se tornou uma legenda. Assim como Maria da Penha, Maria Margarida Alves, assim como Dandara, são mulheres que marcam e inspiram a história das lutas do povo brasileiro.
Então, em homenagem a ela, a cada 4 anos, a cada 4 anos, a Marcha das Margaridas. Houve uma marcha, elas confrontaram o governo Bolsonaro em 2019, agora voltam em outro espírito, um espírito evidentemente de luta, mas de muita festa. Esta foi uma das atividades ontem, aqui em Brasília. A marcha está começando, daqui a pouquinho está começando a marcha, e Janja ontem convidou. Tudo bem? Tô passando aqui para deixar um recado para vocês. Hoje e amanhã tá acontecendo aqui em Brasília a Marcha das Margaridas. É um evento que teve início lá no ano de 2000 e é realizado a cada 4 anos. Ele se inspira na trajetória de luta de uma paraibana chamada Margarida Maria Alves, trabalhadora rural, nordestina, líder sindical, que foi cruelmente assassinada em 1983. Bom, a Marcha das Margaridas é um grande encontro de mulheres trabalhadoras que vivem nas cidades, nas periferias, nos campos e nas florestas do nosso Brasil. E juntas elas marcham rumo à construção de um projeto de sociedade sem violência para nós mulheres, onde a democracia, a soberania popular sejam respeitadas a partir de relações justas e igualitárias. Bom, amanhã cedo eu vou estar caminhando com essas milhares de mulheres que estão reunidas aqui em Brasília. Vamos caminhar contra todas as formas de violência, de misoginia e discriminação. Juntas, a gente vai avançar na construção de uma sociedade mais igualitária, fraterna e solidária para todos e todas. Até lá! E todos. A gente já lembrou algo que eu não tinha falado. Começou em 2000, né? A primeira Marcha das Margaridas foi em 2000. Ela e as ministras do governo Lula sairão às 7 da manhã da Catedral para se incorporarem à Marcha das Margaridas. Então já estão lá, né? Com certeza já chegaram lá. É isso aí. Bom, então começamos com a Marcha das Margaridas. Agora a agenda do presidente da República. Ele recebe o ministro da Agricultura e Pecuária, Carlos Fávaro. É mais um nome que está falado aí na reforma ministerial. Acho difícil sair, mas o que tem de especulação aí no momento em que se aproxima o momento da reforma ministerial, não é fácil. Aí às 10h30 ele vai estar na cerimônia de encerramento da Marcha das Margaridas, a sétima marcha. Como a Janja já disse, nos lembrou desde 2000. Aí ele vai telefonar para o Biden às 12h45. Depois, às 3 horas, recebe o Jacques Wagner, que é o líder do governo no Senado, e finalmente o Wellington Dias, ministro do Desenvolvimento e Assistência Social. Ele começa e termina o dia com ministros que estão aí em algumas listas de reforma ministerial. Será? Será que saem? Será que ficam? Vamos ver. Tá chegando a hora. Está chegando a hora. Vamos ver como é que isso vai acontecer. Pois bem, ontem Lula estava na posse de Santiago Peña, o presidente paraguaio, e durante a solenidade, quem tentou entrar no lugar, houve um momento de grande tensão lá na segurança do presidente Lula, esse que vocês estão vendo aí ao lado de Bolsonaro, o Wellington Machado, um dos três envolvidos, implicados na tentativa do atentado terrorista no aeroporto de Brasília na noite de Natal, né? Lembra-se disso? Foi na noite de Natal que eles queriam explodir uma bomba no aeroporto de Brasília, podendo matar dezenas, centenas, talvez até milhares de pessoas. Foi detido pela segurança paraguaia, para nosso alívio. Bom, ontem foi dia de apagão. Ontem foi dia de apagão. Muita atenção na entrevista. Ele estava lá no Paraguai quando começou o apagão. Ó, nós demos aqui praticamente em primeira mão, né, Rebeca? Começou o pessoal no chat aqui, falou: acabou a luz, a gente registrando, reportando, e aí a coisa se espalhou. Cidades de 25 estados, mais o Distrito Federal. Só em Roraima não teve apagão. Aqui em Brasília, em alguns lugares pode ter tido. Aqui não teve, mas eu senti de fato em algum momento, deu uma tremida aqui, mas não apagou. Lá no Piauí, em Parnaíba, a luz apagou. Onde mora meu filho Caetano, onde eu vou, e meu filho Benjamin, eles relataram: acabou a luz de manhã, por volta de 8h30, voltou só às 4 da tarde. Só às 4 da tarde, e teve muitos lugares do país que foi assim. Aí como é que foi, Rebeca?
Aqui em São Paulo, o que a gente viu de relatos é que faltou animais para a região de Pinheiros, Butantã. Aqui onde eu moro, a gente não sentiu tanto, né? Aqui em Taboão da Serra, mas lá pro lado da Zona Oeste, o pessoal sentiu bastante, ficou sem energia. A gente viu a Ana Iancarelli, a gente não entendia por que que ela não estava conseguindo entrar, mas era também problema de falta de energia. A Lúcia Simões, aqui. Olha aí. É, aí o pessoal começa a relatar. A Lúcia Simões, lá da Bahia, né? Das 8h30 a 1h30. Ó, Valéria Bolonha aqui. Aracaju ficou no escuro, Sergipe todo. É, isso aí. Foi barra pesada ontem. Foi realmente barra pesada. Por outro lado, André Brum da Silva, não percebi nada aqui em Agudo, no centro do Rio Grande do Sul. Eu estava assistindo, diz a Anne Cristine. É, a nossa audiência caiu, né? Caiu bastante. Quando fiquei Olha, sem internet, às 8h31, voltou às 10h31 em Acari, Rio Grande do Norte. Essa foi a realidade. Muito dispersa, né? Teve lugar que não faltou a Valdeires e Anne Foz do Iguaçu, não faltou. Aí vamos embora. Então, essa é a entrevista do Alexandre Silveira. Inclusive, nem parecia aquele ministro neoliberal que a gente conhece, né? Nem parecia realmente. Deu uma entrevista confrontando a Eletrobras privatizada. O nosso Edgar Pitina, ele não falha, está sempre aqui. Será que sexta-feira ele vem? Vamos ver se ele vai topar. Ele dizendo que faltou luz por 15 minutos em Extrema. Veranese dizendo que durou pouco em Natal, por volta das 10 da manhã já estava normal. Floriano, Piauí, sem luz, em Cotia não faltou. Volta Redonda, Rio de Janeiro não acabou, mas em outras partes do Rio. A Célia Soares, na periferia de Brasília, só um pico de alguns segundos. É isso aí, essa foi a realidade no país inteiro. Pois bem, ontem o Alexandre Silveira, ministro das Minas e Energia, um ministro da ala neoliberal, ele que é do PSD, do governo, teve um dia de governo Lula. Teve um dia de governo Lula. Então, ele foi para cima, disse que o governo não descarta dolo, ou seja, não descarta intenção, não descarta crime intencional, e pediu que a Polícia Federal e a ABIN investiguem o apagão. Achei muito interessante na coletiva dele, sabe, Rebeca? Ele falou: olha, nós não tivemos até agora nenhuma solidariedade. A responsabilidade do apagão é única e exclusivamente da Eletrobras privatizada, não é de nenhum outro órgão. E ele falou: ó, nós estamos dando entrevista, era no meio da tarde já, não tem nenhuma solidariedade, não tem nenhum gesto. A Eletrobras não está colaborando, não está colaborando nem com o governo, nem com as instituições. Vamos ver o Alexandre Silveira falando que vai colocar, que pediu para a Polícia Federal entrar no assunto. Como eu tenho absoluta convicção que a ONS, até pela sua característica técnica, ela não vai ter condição de dizer textualmente se esses eventos foram eminentemente técnicos ou se houve também falha humana ou até dolo, eu estou por se tratar, como eu disse, de um setor altamente sensível. Além de determinar as apurações devidas internas pela ONS, pela ANEEL e pelas nossas vinculadas, eu estou oficiando o Ministério da Justiça para que seja encaminhado à Polícia Federal um pedido de instauração de um inquérito policial para que apure com detalhes o que poderia ter ocorrido além de diagnosticar apenas onde ocorreu. Então, nós vamos encaminhar tanto a Polícia Federal quanto a ABIN a instauração de procedimentos para apurar eventuais dolos nesse ocorrido de hoje. Repórter Gabriela. Então, está aí essa posição dele. Aí, o seguinte, quem é que se manifestou ontem? As mulheres, de novo, a ala esquerda do governo Lula é uma ala feminina. É importante que se diga isso, sempre. Então, quem se manifestou? Quem foi na jugular? Janja, logo no começo da tarde, e a seguir, Gleisi. Janja só tuitou isso aqui: a Eletrobras foi privatizada em 2010, em 2022. Era só esse o tweet. Só esse o tweet. Como eu disse, os neoliberais, a direitada fascista,
e a ala neoliberal, a direita do governo Lula, inclusive do PT, caíram matando em cima de Janja. O ministro das Minas e Energia foi cauteloso, foi cuidadoso, não sei como é que bate o coração dele, mas ele defendeu Janja. Achei bem interessante. Gleisi disse o seguinte: faz tempo que não se falava em apagão e ele acontece justamente agora, depois de um período de desinvestimento que precedeu a privatização da Petrobras. Vamos lembrar, a privatização da Petrobras, aí Janja falou, de 2022, na campanha eleitoral, e houve um processo intencional de desmonte da Eletrobras ao longo dos governos Temer e Bolsonaro, exatamente para alimentar o discurso da privatização. Então, é disso que Gleisi está falando. Então, está falando disso e... Então, está se falando de apagão acontecendo agora, depois de um período de desinvestimento que precedeu a privatização da Eletrobras e com foco nos ganhos financeiros, inclusive com a demissão em massa de empregados capacitados e preparados para atender a empresa. A gente cantou a pedra, privatização resultaria nisso. Energia é uma questão de segurança, por isso, muitos países estão reestatizando suas empresas. As empresas de energia elétrica e de água que foram privatizadas nos anos 80 e 90, especialmente na Europa e Estados Unidos, estão sendo reestatizadas desde o início do século. E aqui no Brasil, o movimento é o contrário, completamente fora de época. Como eu disse, o céu caiu sobre a cabeça de Janja, mas Janja é historicamente uma lutadora contra a privatização da Petrobras. Esse post dela é de 2021. A privatização da Eletrobras representa um ataque à soberania e segurança nacional do Brasil. Não deu outra, né? Ataque à segurança nacional. Apagão. Junte-se a nós na luta contra a privatização. É o momento de salvar vidas no Brasil, não de pautar a venda de um patrimônio do povo brasileiro. Lula falou disso, já falou depois de eleito presidente. Depois o governo mudou. A posição do governo hoje, inclusive, do Alexandre Silveira, é: não vamos nos meter na privatização. Há um questionamento do governo Lula no STF em relação a um aspecto escandaloso da privatização, porque o governo tem 43% dos papéis das ações da Petrobras e não pode indicar o presidente da empresa. Qualquer outro lugar indicaria. Quem tem 3% da Petrobras faz o presidente da Petrobras. Da Eletrobras indica. Vamos ver o que Lula falou pouco tempo atrás. Petrobras, ela foi privatizada. O Estado brasileiro tem 43% das ações. E nós só temos 8% dos votos. Tá? Você que é jornalista, pense depois se é possível uma coisa dessa. A segunda coisa é que na privatização da Eletrobras, se o governo quiser comprar de volta, o governo tem que pagar 3 vezes o preço oferecido por outro comprador. É isso. Você está com o cara estranhando? É isso que foi feito. Além do que, os diretores aumentaram o seu salário de 60 para 360 mil reais por mês. E, além disso, um conselheiro, para fazer uma reunião, ganha 200 mil reais por mês. É um escândalo. É um escândalo. A privatização da Petrobras, ela, ó, não nos iludamos, ela não será revertida. Há um acordo entre o governo Lula e tanto o Lira e o Pacheco, de que o governo não vai mandar nenhum projeto, até porque seria mesmo derrotado. O questionamento que há no STF em relação à Eletrobras, o Careca dizendo aqui, Mauro, Eletrobras, vocês viram que está querendo sair Petrobras. Mas o Lula é a mesma coisa, ele quase fala Petrobras ali no discurso, na resposta dele ao jornalista. Então, a grande questão é isso, o governo está questionando o fato de ter 43% das ações e ter direito a apenas 8% dos votos nas assembleias. Então, é isso. Essa é a posição do Lula, histórica do Lula. Como eu disse, o governo mudou de posição depois que o primeiro-ministro e seu segundo, o Lira e o Pacheco, disseram que não vai ter volta atrás na privatização, mas tem esse questionamento
no STF. E ontem, pela primeira vez, Alexandre Silveira questionou a privatização da Petrobras em linha com o que Jean já falou. A primeira-dama tuitou, eu acompanhei agora, vi o Twitter dela, nada mais do que uma afirmativa textual. A Eletrobras foi privatizada em 2022. Eu vou além disso. Ela foi privatizada às vésperas de uma eleição, no ano eleitoral, e, portanto, eu vejo apenas como uma manifestação natural e real de um fato que realmente aconteceu e que gera instabilidade para o setor elétrico nacional. Apesar de toda essa robustez que a primeira-dama... Opa, perdão. Instabilidade para o setor elétrico nacional. Primeira vez que ele fala nisso, hein, que a privatização gera instabilidade. Ontem todo mundo saiu. Vamos falar disso. Peraí. Apesar de toda essa robustez que eu acabei de esclarecer, apesar de nós termos um sistema realmente moderno, nós somos um país com dimensão territorial transcontinental e temos o sistema interligado nacionalmente, mas o braço operacional do setor elétrico, que era o sistema Eletrosul, o sistema Eletronorte, o sistema Furnas, realmente os brasileiros e brasileiras perderam muito com a privatização da Eletrobras. É isso aí. Então, ele saiu em apoio à Janja e aí ontem é isso. Né? Vazou do Planalto. Gente, é importante dizer, o Planalto, quem cerca Lula, é controlado pela ala neoliberal do seu governo. Basicamente, gente do PT, inclusive, né? Rui Costa, hoje o Padilha, o próprio Pimenta, é o pessoal da ala mais à direita, mais neoliberal, e vazam contra a Janja o tempo inteiro. Então, ontem vazaram de novo que o governo, que a manifestação da Janja não foi bem vista na presidência. Quando se fala presidência, não quer dizer presidente Lula, necessariamente. Né? Então, é isso. É Janja que bate de frente com a direita, com o grande capital, com o patriarcado. Isso incomoda demais, demais. Fala, Rebeca. Não, é isso, né? A Janja se posicionando aí sempre muito bem. E a Valderes Alves Santos, ela sugere aqui, né? Provavelmente foi intencional para prejudicar o presidente Lula exatamente no dia que ele estava ausente do país. Tem alguma possibilidade, Mauro, desse apagão, desse blackout ter sido intencional? Vamos ter que esperar, né? Essa apuração da Polícia Federal. A Polícia Federal é independente. Essa é autônoma mesmo, atualmente. Né? Vamos ver o que as investigações da Polícia Federal irão dizer. Ontem, o Luiz Carlos Siocchi, que é o diretor da Operadora Nacional do Sistema Elétrico, diz que, em princípio, foi uma variação inesperada de frequência na rede, então na rede de distribuição do Ceará, que pode ter sido a causa, a raiz do apagão. Não se sabe ainda. Fala-se também em falha humana, tem uma série. Esta rede é da Eletrobras, tá? Esta rede aí, inclusive, é da Eletrobras. Ele pediu um prazo de 48 horas para dar uma definição em relação a este tema. É isso aí. Mudando de assunto, virando a página, falando das joias do golpe, falando da turma, da turma do bolsonarismo, falando da quadrilha, falando do clã. O Assef ontem deu uma entrevista e mudou tudo. Ele que dizia, soltou a nota, a gente leu a nota, né? Não comprei, não negociei, não, só não disse que não comprei, não vendi, não participei de negociação de venda, não venda. Ele estava sendo acusado de recomprar e não de vender. Ontem ele deu uma coletiva, disse que foi para os Estados Unidos, que comprou o Rolex para devolver. Está pedindo dinheiro de volta. Dinheiro do quê, querido? Vocês roubaram. Está pedindo dinheiro. É tudo cara de pau. Né? Mas negou ter feito operação de resgate a mando de assessor de Bolsonaro. Ele estava um dia em casa, Rebeca, o Assef, né? Por sinal, ele também. Ele estava um dia em casa e aí bateu na porta dele o Queiroz
E aí ele foi lá e falou, não, fica escondido no meu sítio. Mas ninguém mandou, não foi nenhuma articulação, não foi nada. Agora a mesma coisa. Ele estava um dia em casa, estava vendo televisão, estava lá sentadão, tomando uma cerveja, perna para cima, né, assistindo, zapeando. Quando, de repente, ele teve uma inspiração súbita. Vou para os Estados Unidos recomprar o Rolex do Bolsonaro. Tá bom. A situação dele está se complicando e bastante nas investigações da Polícia Federal. Ele mesmo... Depois que, porque é o seguinte, depois que os fatos estão aí, os caras admitem, né? É, ontem ele apresentou o recibo, que todo mundo já sabia, já era conhecido, o recibo, porque ele disse, não, não tem nada a ver, não sou eu, não sou eu, tenho um recibo no nome do sujeito, os caras são uns, né, amadores, amadores, o recibo está lá no nome dele, da joalheria, né, da compra ou da recompra. Da recompra não, né? Porque o Bolsonaro não tinha comprado, tinha ganho de presente, era um patrimônio do Estado brasileiro. Né? Ele recomprou por ser bondoso, diz o perfil STL. Então é isso. Se há uma característica nesse escândalo, é a participação da gangue bolsonarista civil, mas sobretudo da presença militar. É militar para todo lado nesse escândalo. Então, e os valores só aumentam, né? 500 mil, depois vira 1 milhão e 100, depois vira 3 milhões, depois vira 7, já está batendo em 12 milhões de reais movimentados somente... Não tem, a grana do ASEF não está aí, não, tá? 12 milhões movimentados em um ano e meio, segundo o COAF, pelos ajudantes de ordem do Bolsonaro. Tudo milico. Essa é uma cadeia. É um escândalo militar, bolsonarista militar, a cúpula do Exército está envolvida nesse escândalo. Por quê? Todos esses ajudantes de ordens, a começar do Mauro Cid, foram designados pelo Comando do Exército para prestar serviço ao Bolsonaro. Foram liberados pelo Comando do Exército. E nós vamos ver agora. Tem também um general, um generalíssimo. Então tá aí, o Mauro César Barbosa Cid, o Mauro Cid, 6 milhões e 700. Luiz Marques dos Reis, nós mostramos aquele sargento que aparece com a foto na praia, que teve no 8 de janeiro, participou das depredações, 3 milhões e 300. Luiz Antônio Gonçalves de Oliveira, 582 mil. Osmar Crivellati, esse aí está metido até o pescoço e tudo, 508 mil. Jairo Moreira da Silva, 453. E o Adriano Alves Terperino, coitadinho dele, pobrezinho, apenas 268 mil. Está aí, é a lista dos escândalos. Ontem o Mauro Cid escolheu o seu advogado, mudou o seu advogado, já que o anterior tinha caído fora. O advogado dele é César Bittencourt, vocês estão vendo aí na foto. Ó, para quem achava que ia ter delação premiada, eu nunca acreditei em delação premiada do Mauro Cid, efetivamente, nunca acreditei. Pode ir tirando o cavalinho da chuva, porque este advogado que ele contratou é um advogado, desde a época da Lava Jato, extremamente crítico do sistema de delação premiada. Então, adeus, não vai ter delação premiada do Mauro Cid. Isto não quer dizer que não esteja havendo um tensionamento enorme, enorme. Porque o general Cidão, o general Mauro Cid, pai do Cidinho, o tenente-coronel Mauro Cidinho, está reclamando cada vez mais da continuidade da prisão do filho. Os bolsonaristas lá, o entorno do Bolsonaro, diz: não, ele não entende nada de política, não sabe como é que a coisa funciona. É uma coisa... está lá, reclamando. A tensão é muito grande, ele está ameaçando romper com o Bolsonaro. Eles que fizeram a MAN juntos, ele que botou, que indicou o filho lá, ele que articulou bastante no alto comando do Exército a favor do Bolsonaro, agora está ameaçando romper. Ele que é o general conhecido como General Trapalhão, está lá. Ele é que se colocou no centro do escândalo, tirou uma foto de uma caixa de joia para venda, e aí aparece quem é ele mesmo na foto. A caixa era espelhada. Realmente, esses militares são de uma competência brutal. E tá aí. Estão aí não apenas ele, a família, o Bolsonaro, mas a cúpula militar, que está metida até o pescoço nesse caso, tá morrendo de medo do que vai sair do celular do general Cid, tá com a Polícia Federal. A Polícia Federal tem grande expectativa em relação ao conteúdo.
Falando ainda da crise, nossa Luciana Gatti, daqui a poucos dias sai mais um artigo dela, artigo chamado Primeiro Artigo, sinal de enorme prestígio na Nature, revista científica mais prestigiada do planeta, sobre a Amazônia. A gente tem orgulho de tê-la como comentarista aqui. Ela estava realmente enlouquecida fechando o artigo e todo o ao redor. Logo, logo ela volta para conversar com a gente. Ela diz aqui, surpresa a manifestação do ministro, está falando do Alexandre Silveira, que fez uma declaração negacionista em relação ao IPCC. O IPCC é o órgão da ONU que faz as apurações em relação ao tema do clima. O Alexandre Silveira quer explorar petróleo de qualquer... Ele não virou bonzinho, não. Ele continua neoliberal. Né, a defender a exploração de petróleo na Amazônia. Ele faz parte dessa composição no governo Lula que quer, a todo custo, explorar petróleo e, via de consequência, destruir a Amazônia. Tem mais superchat aí? Deixa eu ver aqui. Quem é que chega? Ah, Daniel Miag, sempre. Daniel Miag, super chique. Muito obrigada, Daniel Miag. Eu acho que chegou mais um, não estou achando. Aqui, achei. Vê. Kayla Maria Souza Ribeiro, muito obrigada pelo seu super sticker. E tem mais um aí, hein, Mauro? Vou buscar aqui que ficou lá para cima. Legal. Valeu. Se for da Maria Mercedes, a gente já mostrou. Mais cedo. Maria Mercedes. Já foi, fechou. Né? Então, muito obrigada a vocês que participam aqui, nos ajudam todos os dias. Alegria de um, tristeza de outro. Ontem, a Justiça Federal, em São Paulo, passou as investigações da Joias, a investigação da Joias Sauditas estava até agora na Justiça Federal de São Paulo, ao STF. Quem vai assumir? Ele, Alexandre Moraes. Tá aí. Acho que essa foto podia ter sido feita ontem, inclusive, né? Cara de um, cara do outro. É isso aí. A coisa vai complicar. Ontem, Flávio Dino deu uma entrevista ao UOL dizendo que toda a prova contra Bolsonaro é expressiva, mas que não vê razão para prendê-lo agora. Eu conversei ontem com dois juristas que acho que o Flávio Dino talvez esteja exagerando na qualidade de ministro da Justiça de dar opiniões sobre o processo que quem está encaminhando é alguém é a Polícia Federal, que é subordinada ao Ministério da Justiça. Acho que talvez ele esteja sendo um pouco imprudente em falar tanto, em dar opiniões sobre o caso, porque pode ser acusado mais adiante de estar interferindo nas investigações. Flávio Dino, ontem teve mais um pico de pressão, levou um puxão de orelha dos médicos. Olha, há uma preocupação geral. Flávio Dino, você é muito importante para o Brasil. Ele está muito acima do peso, né? Eu não estive com ele recentemente. Estive ontem, anteontem, com alguém que esteve semana passada com o Flávio Dino, que de fato ele está muito obeso, está com dificuldade de respirar. As pessoas falam, olha, eu conversei com o Flávio Dino, ele fica sentado e vai ficando difícil de respirar e tem que levantar para aliviar um pouco a pressão sobre o diafragma dele e aí volta a sentar de novo. Então, Flávio Dino, Lula também está com a barriga muito avantajada, vocês são importantes demais para o Brasil, precisam se cuidar. Isso é um apelo nacional a vocês, né? É um apelo nacional. Pois bem, ontem teve passeio na CPI do MST. Stedley realmente foi um passeio de Stedley, deu um show no MST. E na CPI do MST, meninas vestem de vermelho e homens vestem de vermelho também. Está aí o pessoal com o boné, né? Os bonés da MST fizeram maior sucesso de público. Vou mostrar os trechinhos da CPI da MST, aí falamos com o Plínio, e a gente fala depois, temos bastante notícias exclusivas, inclusive, para conversar sobre a questão da reforma ministerial, das relações entre o governo Lula e o Centrão, e de notícias importantes sobre a economia. Então a gente volta daqui a pouquinho com o giro. Antes disso, vamos mostrar Sted. Ele deu uma aula sobre latifúndio ontem. Foi sábia e condenou a grande propriedade improdutiva, que é sinônimo de latifúndio. Ou seja, é aquelas grandes extensões que não produzem nada, que se apropriam da natureza.
Então, não só a Constituição já é clara, como a sociedade brasileira não aceita mais esse tipo de comportamento. Que está claro, e você deve ter conhecido bem, como ele se comporta na Amazônia. Esse latifúndio predador, ainda que ele esteja presente em todos os biomas, inclusive lá no nosso Pampa, ele está mais presente na fronteira agrícola. Porque ele tem que ir lá nos bens da natureza, né? Que ainda são públicos. Né? Então, a presença do latifúndio improdutivo é mais frequente na sua prática predatória na fronteira agrícola. E é lá, o senhor deve saber dos seus tempos de ministro também, aonde ocorre maior assassinatos. Porque lá naquela região da fronteira agrícola, qual é a população que nós temos lá? Não é sem terra, típico. É o povo indígena, é o quilombola, é o ribeirinho, é o poceiro. Então chega o capital e toma conta daquelas terras. Aí se produz uma violência, onde sempre quem morre são os pobres. Que show do Stedley, né? Tem mais trechinhos, vou mostrar aqui. Que show, né? Tava pensando, ah, vai ser preso, tensão. Nada, tirou de letra, brincou com o Kim Kataguiri, brincou com o Zuko, brincou com o próprio Salles, tirou sarro de todo mundo. Foi duro quando foi necessário. Que show, né, Rebeca? Você assistiu, né? Um show. Acho que foi uma das mais bonitas e completas, né? Se é que a gente pode falar assim de uma sessão que julga, né? Mas eu acho que foi uma das participações mais bonitas e aí para a história, né? Que trouxe contexto, trouxe dados, informações e contestou essa galera aí que só trabalha se baseando em fake news, né? Eles pegam muito nessa questão dos alimentos enlatados que tem nos armazéns do MST e o Stedley disse, olha, as pessoas lá compram, fazem a economia girar dentro desses assentamentos e não, uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Eles se apegam a um discurso, essa questão da narrativa que a gente fala aqui o tempo todo e fica nesse discurso maçante. Ele foi lá e deu uma aula mostrando que tem vários caminhos possíveis de assentamentos de terra. Gostei demais. Antes de mostrar mais Stedley, só dizendo que está rolando Inglaterra e Austrália. A quarta de final, a outra quarta de final. Ontem teve Espanha e Suécia, a Espanha ganhou 0-0 Austrália e Inglaterra. A gente vai contando aqui. Depois, Stedley falou, achei bem legal a posição do MST em relação ao governo Lula. Achei muito interessante, porque é uma lição para quem fica reclamando da gente aqui, né? É uma lição. Oh, a gente apoia o governo Lula. A gente lutou pelo governo Lula. A gente lutará contra a pressão da extrema-direita e da direita contra o governo Lula. Mas nós somos independentes. Nós somos independentes. Uma aula dele de posicionamento em relação ao governo. Defende como linha política. Primeiro, nós defendemos o governo Lula. Porque nós o ajudamos a eleger. Para superar esses tempos sombrios em que o fascismo tomou conta do Estado brasileiro. Então, nós somos corresponsáveis e nos orgulhamos disso, da eleição do governo Lula. Porém, vamos defendê-lo não por sermos bajuladores, mas porque nós vamos defendê-lo. Prossiga, deputado. Prossiga. Nós vamos defender o governo Lula dos seus inimigos. O interessante aqui é a autoridade com que ele fala, né? Ele está senhorado da situação ali. Você vê que o Zuko, inclusive, chama ele de deputado, né? Tem um ato falho ali, porque ele estava lá em pé de igualdade. Não tem essa coisa de pessoal na CPI que fica, às vezes, meio de baixo, fica intimidado ou fica arrogante. Ele estava em casa. Estava em casa. Quem não tem casa, tem casa em todo canto. Como ele falou, paga aluguel até hoje. Quem são os inimigos do governo Lula hoje? É o capital financeiro, é o Banco Central, né? É esse latifúndio improdutivo que vai lá invadir as áreas indígenas, que vai invadir a área quilombola. Nós vamos defender o governo desse tipo de ataque. Segunda linha política faz parte dos nossos princípios, Salles. Nós sempre mantivemos a autonomia do movimento popular e defendemos isso não só para o MST, defendemos para o MBL e para qualquer movimento popular. Todo movimento popular, se ele quiser ser longevo e ser autêntico, e nós temos 40 anos de história aí, nós precisamos ter autonomia. Autonomia de quem? Do Estado brasileiro.
autonomia dos governos, e olha que já passaram tantos governos, e nós aqui firmes, e autonomia dos partidos. Mesmo que nós tenha deputado pelo PT, pelo PSB, pelo PSOL, não significa que o PSOL, o PSB e o PT têm ingerência no MST. E a inversa é verdadeiro. Então nós, por quê? Porque nós defendemos autonomia. Cada coisa é uma coisa. Não pode ter essa mistura de interesse. Ah, mas lá no município de não sei o que acontece essa promiscuidade. Bom, sempre há os desvios a toda regra, mas eu deixo claro qual é o nosso princípio. E o terceiro princípio também é que não tem sentido a existência de um movimento popular qualquer se ele não se propuser a organizar os trabalhadores para lutar pelos seus direitos. Então, nada mais civilizatório, mais democrático do que a existência de qualquer movimento popular, como amanhã as margaridas que virão aqui, para que ela se organize e lutem pelos direitos, no caso das mulheres, do campo. Fantástico, fantástico, né? Muito, uma aula, e é o nosso lugar também. É o nosso lugar, nós apoiamos o governo Lula. Nós apoiamos, lutamos, estivemos com Lula durante o tempo preso, mas nós temos autonomia em relação ao governo Lula, nós não somos puxa-saco e nós não somos do governo. A posição crítica da imprensa em relação ao governo Lula, da imprensa que apoia o governo Lula e que é quem vai estar ao lado de Lula na hora do ataque dos fascistas, né, é fundamental. Nós não somos propagandistas nem imprensa oficial, isso é sempre importante ter claro. Ele deu uma cacetada num deputado ruralista lá do Mato Grosso do Sul. Estética realmente é muito forte, muito expressivo. Olha isso aqui. De impunidade para incitar crimes no Brasil? Eu nunca incitei crime nenhum. Invasão de terra é crime? Invasão de terra é crime, como fazem os fazendeiros do Mato Grosso do Sul invadindo terra indígena. O que o MST faz é ocupação de terra como uma forma de pressionar a que se aplique a Constituição. Deu-lhe uma tacada, né? Nesse sujeito aqui, que é um representante... Idade para incitar lá, crimes exatamente no Mato Brasil? Grosso do Sul. Eu nunca incitei crime nenhum. O PL do Mato Grosso do Sul. Invasão de terra é crime. Um dos momentos mais interessantes e divertidos foi a história da China, né? História da China. Sim. Uma reunião... Só, desculpe, só uma questão pontual. Existe algum movimento na China análogo ao que é o MST aqui não, no Brasil? Não, porque em 1949 eles fizeram reforma agrária. Vocês que querem tanto derrotar o MST, a fórmula é simples. Façam reforma agrária, no outro dia desaparece o MST. Então, na China, eles fizeram uma reforma agrária em 49, de 49 a 52. Foi muito drástica, eles distribuíram terra para todo mundo. E hoje a média das terras lá na China é 0,7 hectares por família. Por isso que eles passam fome. Não, não tem produtividade nenhuma. Eu não sou advogado, né? Da China. Aconselho vocês chamarem o embaixador deles aqui, que tem a prerrogativa legal de defendê-los. A ignorância da extrema-direita realmente é muito, muito grande. E aí é o seguinte, olha como é que saiu o Stedley. Olha como é que ele saiu quando acabou o CPI. Muito forte, né? Muito forte. Muito bonito, né? Nossa, eu fiquei emocionado. Ele confrontou os fundamentalistas cristãos, né? Ele chegou com as mães de santo, fez um elogio ao povo de terreiro, não tem conversa, não. Grandes testes, grandes testes. Não, ontem foi um dia memorável, assim, né? Quem não assistiu, assista, porque é muito bonito, uma aula realmente sobre história do Brasil, sobre genocídio, sobre roubos de terra, assistam. Ele aqui assistiu também, quer ver?
Bom dia, Plínio Teodoro. Bom dia, Mauro. Bom dia, Rebeca. Estava aqui vendo os melhores momentos da escolinha do professor Stedley, viu, Mauro? Viu, Rebeca? Ontem foi um olho no apagão, um olho no Stedley, né? Pois é, assim, olha, o Stedley, ele mostra muito, né? Ele expôs ali por qual motivo a extrema-direita faz uma ódio à ignorância, né? Inclusive, ele citou essa palavra, né? Que eu sempre falo aqui, né? Que eles são ignorantes, não é um xingamento. É que ignora o conhecimento, ignora o saber, é isso, né? Então, eles têm tanta raiva de universidade, tanta raiva de estudos, justamente pelo motivo que o Stedley mostrou, né? Quando a gente pega e faz uma incursão, como fez o Stedley, na história do Brasil, na história dos movimentos sociais de luta pela terra, não tem como você não admirar cada vez mais. Foi lindo, né, Mauro? Foi lindo, assim, Rebeca, que a gente vê uma pessoa que está há 40 anos nessa luta, né? E daí eles têm um ditado que eles falam, né, que depois dos 30 ninguém é comunista, ninguém é socialista, e está aí o Stedley para provar o contrário disso. E com uma serenidade muito grande pelo domínio que ele tem do assunto. Só isso, né? Então, acho que valeu. E o que mais me impressionou, viu, foi a deferência ali com que ele foi tratado, inclusive, pelo Ricardo Salles, que não tinha argumento. O Ricardo, eu fiquei um pouco apreensivo, viu, Mauro e Rebeca, porque eu falei assim, o Ricardo Salles, do jeito que ele é ignorante, do jeito que ele é agressivo, ele vai chegar querendo fazer... Mas ele tratou o Stedley de uma forma muito cortês, justamente por não ter argumentos para combater todo o conhecimento, toda a sabedoria do Stedley. Que delícia! Eu terminei meu turno aqui, fiquei horas ainda ouvindo ali o Stedley na CPI, viu, Mauro? Viu, passei o dia também assistindo, realmente sensacional. Uma aula. Uma aula, Sandra Petit. Stedley superou quaisquer expectativas com elegância e autoridade, foi uma surra no Salles e em todo o agrofascismo ontem, né? Realmente impressionante. Mas como eu falei, né, Rebeca, Plínio, foi um olho no Stedley, outro olho no apagão. Na verdade, teve outro olho na crise da joia, enfim, mas o apagão marcou o dia de ontem, né, Plínio? E os assuntos se interligam, viu, Mauro? O Stedley falou muito dessa questão do domínio do grande capital, né? Falou da questão dos próprios ruralistas aí serem sufocados pelos ganhos, pela cobiça dos banqueiros, do sistema financeiro, e isso aconteceu também na Eletrobras, viu? O que é importante? Eu sempre gosto de trazer um contexto aqui, eu falo para vocês que é importante a gente contextualizar, porque o que está acontecendo na Eletrobras hoje é um projeto que remonta ao golpe de 2016. Eu escrevi um artigo, ó, já faz algum tempo já, aqui, deixa eu ver a data certinho, foi no dia 14 de junho de 2023, né? Que foi depois que foram divulgados alguns áudios de uma troca de conversas entre os conselheiros de administração da Eletrobras, né? Que comprovou aquilo que o nosso querido Ícaro Chaves, inclusive, vem alertando há muito tempo. O Ícaro tem que estar sendo perseguido dentro da Eletrobras, né? Ele é diretor da AESEL, que é a Associação dos Eletricitários, e foi conselheiro por parte dos trabalhadores, né, no Conselho de Administração da Eletrobras, e há muito ele vem falando aqui que o projeto de privatização da Eletrobras, que foi levado a toque de caixa pelo Paulo Guedes e Bolsonaro, é uma fatura cobrada por Jorge Paulo Leman, Sicupira e Teles, né, o grupo lá da 3G Capital, para o golpe da Dilma Rousseff em 2016. Pois é a fatura, foi o acerto que foi feito, então nós apoiamos o golpe, foi feito esse acerto com o Temer e com esses agentes que representam o sistema financeiro no governo, na Câmara, né? Então vocês entregam a Eletrobras para a gente. E o Ícaro acompanhou de dentro todo esse processo, eu converso muito com o Ícaro, e ele alertava, ele falava, Plínio, é factível, é só uma questão de tempo. Quando
o sistema financeiro assumir a Eletrobras, a privatização, o controle da Eletrobras, vai acontecer apagão no país. E o motivo é simples, viu, Mauro, viu, Rebeca? A ganância, a cobiça. Porque o que acontece? Todo o sistema brasileiro de energia elétrica é interligado. Então não tem como você provocar algo no Ceará, como aconteceu ontem, aqui uma variação inesperada na rede, e não ter reflexo em toda a rede. Mas daí quais os motivos disso acontecer? Gente, ó, quando a Eletrobras foi privatizada, ela foi privatizada, o valor era R$ 42,00 por ação, que dava em torno de 30 bilhões. A estrutura da Eletrobras, Mauro, Rebeca, vale 600 bilhões. Só em caixa, a Eletrobras tinha, quando foi privatizada, 15 bilhões e tinha a receber em 4 anos 44 bilhões. Tinha o dobro do valor do que ela foi vendida. Inclusive, o ministro Vital do Rego, que foi o relator desse processo no TCU, ele pediu várias explicações, porque ele ouviu os trabalhadores. Ele foi o único contra a privatização da Eletrobras, foi voto vencido, e a Eletrobras foi privatizada. A partir do momento que ela foi privatizada, o que aconteceu? Em dezembro, quando o 3G Radar, que é uma subsidiária, é uma empresa controlada pela 3G Capital, que é do Jorge Paulo Leman e companhia, assumiu o conselho de administração da Eletrobras, a primeira medida que eles fizeram, qual foi? Aumentar o salário dos diretores da Eletrobras, né? Em 3.576%. A Eletrobras tem reservado hoje 88 milhões para remuneração de conselheiros. E os trabalhadores estão brigando na justiça por causa da onda de demissão. E o que aconteceu com essa onda de demissão, viu, Rebeca, viu, Mauro? É aquela velha história. Privatizou, eles começaram a falar, ó, tá registrando prejuízo. Então, o que a gente tem que fazer? Tem que cortar os trabalhadores. Essas demissões estão sub judice, né? A justiça interrompeu essas demissões, mas isso provavelmente foi o que provocou esse apagão, porque não existe força trabalhista. Inclusive, quem está sendo demitido, viu, Mauro, Rebeca? São os trabalhadores que conhecem o sistema há muito tempo atrás, que são justamente aqueles que estão contestando esse processo de privatização, viu? O ministro do TCU, Vital do Rego Filho, isso. Filho do Vital do Rego, é uma família, né? Esses clãs políticos que se espalham pelo país, é irmão do veneziano Vital do Rego, que é o senador. Ele também, o ministro do Tribunal de Contas da União, foi senador. Ambos participam, são vinculados, ele agora já não é mais, né? Mas vinculados ao MDB e participam da... O irmão dele participa, tem uma presença importante, foi candidato a governador, né? E é aliado do governo Lula. Plinião, olha aqui, a gente vai hoje correr, porque nossa Liana está aqui, vai ter que sair para a Marcha das Margaridas, mas não deixa de registrar. Daniel Miyagi, sejam membros para ter a presença luxuosa do Dr. Plinio. E a Verônica Ecoa, pela presença luxuosa do Dr. Plinio, é isso aí. Membros, membras, membres, cheguem mais, que ó, o Plinio. Sabe aquela... Rebeca, sabe o contrato do Neymar lá na Arábia? Então, vocês imaginam quanto custa para a Fórum manter o Plínio aqui. É isso aí. Que isso. Olha, gente, só a última informação sobre isso, uma coisa para a gente ficar atento, a gente está acompanhando aqui na Fórum, o pessoal aqui do chat também deve acompanhar. Teve uma demissão aqui, né? O presidente da Petrobras, da Eletrobras, que foi demitido. Eu acho que isso é interessante, viu, Mauro? Antes de eu passar aqui para a Liana, né? Teve essa troca. Quem assumiu ali o lugar esqueci o nome dele aqui, mas é Wilson Ferreira Júnior era o presidente. Isso, ele foi colocado pelo PFL, que é um nome histórico na destruição e privatização do sistema elétrico brasileiro, né, Wilson? Esse aí é um que precisava ser processado
quem quiçá até preso um dia por traição ao país, o Wilson Ferreira Júnior. Quem que assumiu o lugar dele, Plínio? É ele, então. Ele saiu ontem, anteontem, né? Dia 14, ele pediu demissão e fazia parte desse acordo também, viu? Ele saiu porque ele ia tocar esse processo de privatização, de entrega da empresa ao grupo do Leman, e quem ia assumir era uma pessoa indicada aí pelo Leman. E quem é essa pessoa? Ivan Monteiro. Sabe quem que é Ivan Monteiro, Rebeca? Quem é Ivan Monteiro, viu, Mauro? Ele foi presidente da Petrobras, indicado pelo Temer. O projeto do Paulo Guedes, quando ele colocou o Adolfo Saxida no Ministério de Minas e Energia, era fazer com a Petrobras o que foi feito com a Eletrobras. Tá? Então, a gente vê como as coisas se interligam. E eu sempre faço questão de lembrar uma coisa aqui antes de eu sair. O golpe contra a Dilma foi o golpe pelo controle da Petrobras e do sistema elétrico brasileiro, de energia brasileiro, né, por essas grandes transnacionais, cuja face mais escancarada no Brasil aqui é o grupo do Jorge Paulo Leman. Certo? O Monteiro era o presidente do Conselho, agora assume a presidência, bolsonarista raiz, é alguém que foi nomeado pelo Temer para a Petrobras, mas é alguém do esquema do bolsonarismo. Então, essa questão de investigar, botar a Polícia Federal para investigar o que aconteceu, importante. De fato, é bastante importante. O Lula já tinha falado antes da Janja, né? A Janja tem razão em levantar essa bola, porque o Lula já tinha falado, inclusive, durante a campanha, foi um crime de lesa pátria. Essa é a grande questão. E, com certeza, a investigação vai levar a isso. Viu? Uma investigação leva a isso. Encerramos com o Miag aqui. Sejamos justos, os profissionais da Fórum têm um preço incalculável. Eu tenho. A Rebeca também. Pois quem trabalha na Fórum trabalha por princípios, e quem é foronauta é humanista. E o Wesley Mauler dizendo: bem-vindo, Plínio. Pularam meu chat antes desse. Opa. Só manda superchat para dizer que pulou o superchat anterior. Legal, Wesley. De fato, eu vi ele passando aqui, mas deixei passar, Wesley. Deixa eu ver se a gente... Eu coloquei na tela, mas a gente não leu. A gente não leu, é verdade, né? Não é bem assim não, Wesley, viu? Não é não. A Rebeca tinha posto você na tela aqui. Gosto muito de assistir vocês aqui às 3h17 da manhã. Ele mandou isso às 7h17 da manhã, ele que está lá em Los Angeles. Plinão, valeu. É isso aí. Até amanhã. Abração, boa. Um abraço. Até amanhã. Um beijo para a Liane que está chegando aí. É isso aí. Então, a campanha para pagar o salário do Neymar para o Plínio, hein, Mauro? Agora que você já cansou a bola, vamos falar com o Rovai, hein? E o Carlos Augusto de Bônus Cruz, por trás de tudo está a privatização das águas. Chega mais, Liana Sinise, ela vai passar voando aqui, porque ela vai para a Marcha das Margaridas. Chega mais, Liana. Tudo bem? Tudo ótimo, Mauro querido, Rebeca, Comunidade Fórum, bom dia. Bom dia. Quando acabar aqui, eu vou pegar minha super bike, porque o trânsito em Brasília hoje vai estar impossível, e vou lá para a Esplanada, quem sabe a gente não se encontra. Se abraça e se beija, Liana. Você vai correndo também para a marcha, né? Vou sair daqui já correndo para a marcha. Estou até com... Já estou com aquela... Eu vou ter a minha. A gente ganhou na feira, né? Deixa eu até tirar, que não dá para mostrar aqui. Sábado, a gente foi... Deixa eu pegar a minha lá. Sábado, a gente foi na feirinha do MST. Liana e nós aqui. Peraí, deixa eu... Vamos, Margaridas... Aí eu coloquei os meus pins também. Somos Margaridas, olha que bonitinho. Aí eu coloquei meu pin da Marcha das Margaridas e o pin feminista do PT. Tá aqui, ó. Que festa bonita hoje, hein, Liana? E olha, eu tô com uma pontinha assim, porque eu queria estar aí com vocês, entendeu? Mas já falei com o Mauro que no próximo vou me organizar, estaremos juntos aí nessa luta tão bonita e necessária para a gente, né? Cadê, Mauro? Olha, são as bordadeiras da democracia, né? Linhas da resistência que bordam a democracia brasileira. Elas deram para nós ali, lá na feira do MST. Eu sou um margarido, um aliado das margaridas. Vou estar lá, vou levar o meu... esse meu broche, não sei como é que chama isso, Liana. Rebeca, como é que você chamaria isso?
Rapaz, é uma fita mesmo. Uma fita, pronto. Uma fita bordada. Liana, você acompanhou ontem o Stedley, a gente até trocou uns WhatsApp, que show do Stedley, muito emocionante. Que balanço você faz da presença do Stedley ontem? Eu acho que era para ser o ponto alto da CPI. Deixa eu fazer uma... Posso fazer uma avaliação macro? Por favor. Essa CPI... Nossa jurista, sempre importante dizer, a Liana fala que na dupla condição de jurista e política, ela que é vereadora do PT em Recife, por sinal, o pessoal conhece ali em Brasília, viu? Lá na feirinha, impressionante a quantidade de gente. E é super... Vai lá, conta, faz uma avaliação geral, por favor. A extrema-direita está perdida nas suas linhas narrativas. Essa CPI, ela foi muito importante para alimentar as narrativas da extrema-direita num começo de mandato de Lula muito bom. Então, eles concluíram, a CPI não vai prosperar. O prazo da CPI é de 6 meses... Ela foi instalada em maio, ela tem que ser concluída até setembro. Poderia ser prorrogada. O que eu ouvi nos bastidores do Congresso Nacional é que ela não será prorrogada, ela acaba em setembro. Então, na verdade, ela acabou ontem. Porque depois de Stedley, eles vão ouvir quem? Ontem foi o grande dia da CPI. E como eles precisam alimentar as narrativas, eles estão sem linha, eles precisam ir para esses embates ideológicos vazios. Então, eles prepararam uma série de acusações, o deputado Rodolfo Nogueira e outros ficaram sistematicamente acusando o MST e o próprio Stedley de práticas criminosas. Basicamente, foi essa a narrativa. O Ricardo Salles, como relator, teve um comportamento diferenciado. Então, eles separaram, né? Fizeram uma divisão do que cada um iria fazer. O Salles não tem condições, demonstrou a ausência de condições, seu relator... da CPI, lembrem que eu pedi o afastamento tanto dele quanto de Zucco, pedi como medida cautelar, não foi deferida, não foi negada, mas também não foi deferida, foi engavetada. E o Salles ontem fez uma linha de ponderação, qual foi a linha argumentativa do Salles como relator? A linha do Salles foi dizer que o MST, na verdade, tem práticas capitalistas e que explora os trabalhadores. Essa foi a linha narrativa. As perguntas do Salles foram todas muito orientadas nesse sentido. E os outros deputados da extrema-direita que fizeram... Eu ia usar a expressão circo, mas ela é tão equivocada, porque circo é uma coisa maravilhosa. Então, eles fizeram aquela encenação que agrada os eleitores deles. É importante lembrar que essas pessoas foram eleitas por lacração de extrema-direita. Essas pessoas foram eleitas em cima dessa histeria da extrema-direita. Então, o Stedley, ele foi acusado reiteradamente do crime de extorsão, do crime de organização criminosa e do crime de milícia privada. E é muito interessante. Primeiro, deixa eu ver um pouquinho mais juridiquês, porque eu não posso deixar de tirar
não posso deixar de ironizar, inclusive, a falta de competência técnica da direita. Ah, sim, muito importante, eles ficaram o tempo inteiro falando que o MST formava advogados. Inclusive, houve um embate, né, em relação a esse tema da advocacia, etc. Então, eu queria dizer para os deputados, aquele deputado Éder, o deputado Rodolfo Nogueira, que insistiram tanto no tema do MST formar seus advogados, que a extrema-direita deveria aproveitar e formar advogados com a mesma competência técnica que o MST tem formado. Porque esse Éder Mauro, que é um dos mais estridentes lá, ele tem diversas acusações, ele é ex-delegado da Polícia Civil. Exato. Diversas acusações de tortura. Diversas acusações de tortura. A Thalília Petrone, muito corajosa, confronta-o e sempre lembra que ele é acusado diversas vezes de ser um torturador. Mauro, este deputado delegado foi o que mais fez, mais insistiu no tema de que o MST forma advogados. Veja se isso é uma acusação. Eu queria, como professora de direito, 26 anos de como docente de direito, essa é a primeira vez que eu vejo a formação jurídica ser uma acusação. Até ontem eu pensava que prover formação jurídica qualificada era um grande elogio. Ontem, prover formação jurídica se tornou uma acusação. Como assim? Quer dizer que você formar quadros jurídicos competentes, isso é algo negativo? Eu sugiro que os advogados da extrema-direita e do delegado, que em tese teve formação jurídica, mas certamente não tão qualificada quanto aquela que é dada aos advogados e às advogadas do MST, eu vou sugerir que eles façam essa mesma formação. Porque, inclusive, eles cometeram o descalabro jurídico, o descalabro técnico de acusar o MST concomitantemente de prática de organização criminosa e prática de constituição de milícia privada. E esses dois crimes, como qualquer advogado com uma formação jurídica razoável sabe, são incompatíveis entre si. Eles são lógica e legalmente excludentes. Ou os fatos jurídicos se configuram como crime de milícia privada, ou os fatos jurídicos se configuram como crime de organização criminosa. Logo, quando você acusa uma entidade, um grupo destes dois crimes concomitantemente, a única coisa que você está fazendo é demonstrar o seu total desconhecimento do Código Penal brasileiro. Então, a minha sugestão para o delegado é que, no lugar de criticar algo que sempre foi e continuará sendo um elogio, qual seja prover formação jurídica qualificada, que ele coloque os seus advogados para estudarem junto com o MST para ver se aprender um pouquinho mais do Código Penal brasileiro, para não ficar falando besteira numa CPI. A sorte dele é que ele tem imunidade parlamentar, então não chega a configurar denunciação caluniosa, porque aquelas besteiras... E aí, também a professora de Direito aqui falando, aqueles deputados, a única coisa que se pode dizer deles é que eles não têm formação jurídica e que a sua assessoria é profundamente desqualificada do ponto de vista técnico. Porém, eles estão assegurados pela imunidade parlamentar. Entretanto, fora do espaço parlamentar em que a imunidade é assegurada, quem repetir aquelas asneiras não vai apenas demonstrar o seu desconhecimento técnico do Código Penal brasileiro, mas vai também praticar crime de denunciação caluniosa. Então, Mauro, acho que Stedley se saiu muito bem.
Muito bem, demonstrou um conhecimento jurídico maior do que o delegado e todos aqueles outros. Foi um poporri de asneiras, tá? Então, eu não recomendo a nenhum estudante de direito assistir, porque foi assim, olha, era chute para todos os lados. Eles estavam assim atirando para todos os lados sem entender o que eles estavam querendo. Eles estavam querendo realmente só lacrar para as redes sociais da extrema-direita. Então, isso foi um debate muito desqualificado. Agora, o Steadley foi uma figura maravilhosa de assistir. O Steadley, com aquela calma, acho que ele... foi muito longo, muito cansativo. Foram 39 parlamentares que se inscreveram. Eu fiquei do lado de fora, porque eu não tive autoridade. Não, mesmo Gleisi Hoffmann tentou me colocar para dentro do plenário, não deixaram. Então, eu não consegui entrar. Mas eu fiquei acompanhando, porque eles tinha tanta gente querendo acompanhar, eles colocaram uma outra sala de comissão para a gente poder acompanhar ao vivo. E foi muito, assim, foi muito bacana o clima da forma como o Steadley depôs. Muito sereno. Aí brincou com o Kim, brincou com o Salles, brincou com o Zuko. Tirou sarro de todo mundo. Achei muito interessante essa coisa que é separar a luta política da relação pessoal, né? Achei bem interessante como ele conseguiu fazer essa separação. Foi muito engraçado que ele falou do Kim, né? Que você é um ótimo militante social, pena que está do lado errado. Foi muito, muito engraçado. E ele estava ali, eu acho que ele perdeu um pouquinho da paciência dele em um ou dois momentos naquela maratona. Eu acho que qualquer pessoa normal teria perdido a paciência mais vezes, porque foi uma maratona. E ele ria, e o pessoal da direita, furioso, que queria que ele ficasse brabo, queria que ele... né? Aí eu penso, você é um arrogante, você está tratando com ironia. Assim, qual é a reação que uma pessoa com a formação de João Pedro Steadley vai ter diante daqueles analfabetos funcionais? Assim. Esse aí é acusado de tortura? Desculpa, Mauro. Ele foi um dos mais agressivos. Ele sempre é, sempre é. Esse sujeito aí, não sei como é que não tem processo contra ele no Código de Ética. Ele e um deputado do PL, do Espírito Santo, que é também um fascista de primeira, ele, um provocador, ele está o tempo inteiro provocando em todas as... Ele vai na CPI do golpe, ele vai para a CPI, não é o Gilvanda Federal, também é outro provocador, mas ele nem estava ontem lá. Quem estava lá está sempre lá, inclusive tem uma posição de destaque, acho que ele é vice-presidente da CPI, é o Evair de Mello. Mas esse, que é seguidamente acusado de tortura, ele xingava e apontava, olhe nos meus olhos. E o Steadley teve uma saída fantástica, dá para ver, tem uma cena lá que eu vi, tirada de uma câmera de trás, o Steadley faz assim, abraça o advogado dele e fica fazendo de conta que está conversando e rindo com o advogado, e o sujeito fica mais furioso. Aí, olha nos seus olhos e tal. Ele deu um show, realmente deu um show. Não, foi brilhante. Tem que rir mesmo. Tem que rir. Aquilo ali foi... Não são argumentos sérios. Steadley já debateu com pessoas muito sérias da direita. Ele já debateu com a direita de maneira em que havia ganhos intelectuais. Steadley é uma pessoa respeitada. Então, aquelas pessoas não desqualificadas. Ontem eu estava conversando com Maria Marighella sobre isso. Se você chega no... A Câmara Federal, hoje, ela se tornou
é um ambiente, vou dizer assim, esquisito. É estranho que câmaras municipais sejam ambientes mais respeitosos do que uma Câmara Federal. Impressionante. Os servidores da portaria não conhecem. Eu vi várias vezes, eu estava parada em algum momento, assim, próximo à portaria, conversando com um amigo, e eu vi vários deputados que não eram reconhecidos pelos servidores da Câmara. Olha, sinceramente, e o baixo nível se transportou para dentro da Câmara um tipo de parlamentar extremamente desqualificado. A gente sabe que a esquerda não fez o trabalho de casa, o percentual de parlamentares que a esquerda elegeu é muito pequeno. Ah, esse é um debate que eu não vou fazer aqui, mas a extrema-direita elegeu o lixo da política. Uhum. E daí você coloca João Pedro Stedley, com aquela qualificação dele, ouvindo aquela encenação de baixíssima qualidade. É claro que ele ia ficar rindo. Rindo o quê? O que pode fazer? As pessoas não se dão respeito. Exato. E você vai comentar, Mauro? Não, por favor. Não, Liana trouxe, levantou no começo essa questão, né, da formação jurídica que tem nos assentamentos. Me lembrou muito daquela história do camarão que aconteceu há 2 anos atrás. Então, eles acham assim que a população de assentamento, população pobre, empobrecida, enfim, não pode acessar espaços de poder, não pode ter acesso a coisas de qualidade, produtos de qualidade. Então, é sempre essa narrativa da miséria, né? Da falta de acesso, da exclusão. Você trouxe essa questão, me lembrou disso, da história do camarão, que foi simbólica também. Mulheres muito potentes estão em Brasília para a Marcha das Margaridas. A Liana veio antes da marcha, mas ficou aqui para a Marcha das Margaridas. Você mencionou Maria Marighella, tive alegria, você fez essa ligação, conversamos com ela ontem, à distância. Gente, eu não saio de casa à noite, tá? Não dá para sair às 4:30 da manhã. Acordo, tem que preparar o fórum, café. Então, só existe vida social fim de semana, sexta-feira e fim de semana. Mas foi uma alegria fazer essa conversa. Luna Zaratini está aqui em Brasília também, vereadora Luna. Eu consegui enxergar a Luna do outro lado do plenário do Senado, mas não consegui dar um beijo nela. Ela vai estar toda esta lá na marcha hoje. E aí, a Anaí Maranhão, figuraça, grande amiga, membro aqui, gosto demais da Anaí, ela está sempre com a gente, uma trabalhadora lá do Tribunal de Contas da União. Ela está dizendo, Liana ainda está em Brasília, bora tomar um café. Vocês têm contato uma da outra, Liana? Não, tenho não. Mas hoje eu já vou embora, eu vou para a marcha, e da marcha já volto para Recife. Agora, assim... eu gostei demais da forma também, a gente está elogiando o perfil, só para finalizar, a gente está elogiando a forma como o Stedley respondeu do ponto de vista emocional, mas eu acho que ele também se apropriou muito dos argumentos jurídicos. Então, pegaram a entrevista dele do Flow, quando ele fala que o MST cria as leis, e ele usou... Essa é uma metáfora muito comum, Mauro. É muito comum. O que é um estatuto de um condomínio? São as leis do condomínio. São leis? Não, não são leis, mas a gente usa essa expressão. Então, eu acho que ele conseguiu explicar tecnicamente até a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, distinguindo o que era invasão de terra, o que era ocupação de imóveis para fins de protesto. Eu achei brilhante, quem acompanhou achou brilhante, e eu quero parabenizá-lo. Eu tentei... chegar perto dele, dar um abraço nele, mas estava realmente muito movimentado. E depois eu saí para ir para o lançamento da Frente Parlamentar da Saúde Mental. Voltei muito agitado. Muito importante o lançamento da Frente Parlamentar da Saúde Mental. Um depoimento muito bonito da deputada Tabata,
nessa. Eu acho que a gente tem que reconhecer quando pessoas que a gente tem eventuais divergências tomam boas iniciativas. Essa iniciativa foi uma iniciativa muito importante. Ela e Janones falaram sem filtros, Mauro, ela sobre o pai que se suicidou por sofrer de depressão, e Janones falou sobre a dificuldade dele. Eu me identifiquei demais com a fala do Janones, porque o Janones é TDAH, assim como eu. Então, me identifiquei muitíssimo, foi muito bacana. E a gente agora em Recife, tá, sou autora da proposição para criar a comissão da pessoa com deficiência, e a gente vai trabalhar também essa questão da saúde mental. Muito bacana mesmo. Depois voltei para a CPI. Legal, que bom. Liana, vamos ver se a gente se encontra então na Esplanada. Vai ser fácil, né? 150 mil no meio de 150 mil, mas a gente vai se encontrar. A gente sempre é o ímã do bem. É isso aí. Obrigado, querida, obrigado. Liana, Rebeca, Mauro. Me presenteou cheiro, ontem. Cheiro com idade fora. Me presenteou ontem com um Jota Borges. Né? Impressionante. É uma Chilo, né? Dele? Uma Chilo. É uma xilogravura, Sagrada Família. A mesma xilogravura que Lula deu para o Papa Francisco. No encontro. Jota Borges, eu acho que é o maior xilogravurista vivo do Brasil. Eu estava falando da Eletrobras, antes dela ser privatizada, ela fez uma exposição e um livro incrível sobre a xilogravura no Brasil. E, obviamente, o grande destaque desse livro, um livro lindo, era o Jota Borges. Não, foi presente. Olha, muito chique. A Liana me trouxe lá do Recife essa xilogravura, então, que o Papa tem, né? Que Lula deu para o Papa, está aqui, ó. Maravilhosa, Jota Borges. Linda, né? Linda. Linda. Claro que eu vou enquadrar, vai estar. Nossa, lugar de grande destaque. Fiquei muito emocionado quando abri ontem, viu, Liana? Muito emocionado mesmo. Obrigado. Obrigado de coração, minha amiga. É isso aí. Boa jornada, Margarida. Vai lá, Margarida. Tchau, gente. Tchau, um beijo, querida. É isso aí. Grande Liana. Grande Liana. Ó, é o seguinte. Opa. Flávio Bade, dizendo viva a reforma psiquiátrica e viva os serviços de saúde mental no Brasil, que foram, sofreram muitos desmontes também, né, Mauro, nesse governo Bolsonaro. É verdade. A gente fala sobre isso também. Fiz um programa com o pessoal da saúde mental, realmente muito, muito interessante, com protagonistas, com gente dos movimentos, é muito, muito forte. É, gente que encara de maneira aberta seu sofrimento e constrói redes de sustentação, redes de apoio e de amor, de ternura. Pois bem, Breaking news. Está rolando Inglaterra e Austrália e Inglaterra. Começou agora o segundo tempo. 1-0 para a Inglaterra. Está com jeito. Será que a Austrália vai ficar de fora da final lá na casa dela? Sei não, hein? Sei não. Bom, tem o segundo tempo inteiro ainda para rolar. Vamos ver o que acontece. Agora, breaking news mesmo. Acaba de sair uma pesquisa da Quest sobre governo Lula, notícias ótimas para o governo Lula. Está aqui, ó. Aprovação do trabalho que o presidente Lula está fazendo, então a aprovação de Lula e do seu trabalho atingiu níveis recordes desde o início do governo. Vocês estão vendo a primeira anotação, que é de fevereiro, a primeira pesquisa foi feita em fevereiro, um mês de governo, a aprovação era 56, caiu para 51, voltou para 56 e agora voltou para 56 em junho, e agora está em 60, realmente impressionante a evolução. A desaprovação ao trabalho do presidente Lula era 28 em fevereiro, subiu para 42, caiu para 40 e agora caiu de novo para 35.
Outra tabela da pesquisa mostra, agora sim, uma essa pergunta anterior é o trabalho do presidente Lula, e agora a avaliação do governo Lula. Então, na avaliação do governo Lula, em fevereiro era 40, caiu para 40, para o positivo, né? Caiu para 36, ficou em 37, agora saltou para 42, o melhor resultado desde o início do governo. Regular era 24, foi para 29, foi para 32, agora recuou para 29, o que era regular virou positivo. E avaliação negativa era 24, foi a. Era 24, foi para 29, caiu para 27 e agora voltou para os mesmos 24. Então, extremamente positiva para o governo Lula a pesquisa que acaba de sair da Quest. Legal, né, Rebeca? Muito bom, né, Mauro? Saber, entender que a população tem aderido de forma assertiva, né, o governo tem acertado em diversos pontos. Muita coisa para melhorar, como a gente fala, mas já avançou em muitas questões e está aí, né? Está aí o resultado. É isso aí. Realmente muito, muito, muito importante. Acabaram de sair mais dados da pesquisa Quest, mas a gente deixa amanhã para detalhar. Amanhã a gente detalha os outros dados da pesquisa Quest. Deixa eu ver aqui se tem algo que eu possa registrar de maneira mais relevante. Você tem ouvido notícias mais positivas ou negativas do governo Lula? 38% positivas, 33% negativas, 29% nem lá, nem cá. Deixa eu ver aqui. Que mais que tem na pesquisa? Mais indicadores que sejam interessantes. Aprovação do trabalho que o presidente Lula está fazendo, ele é o rei do Nordeste, efetivamente, 72%, mas não é a melhor taxa. Em fevereiro estava 77%. 77%, 71%, 71%, 72%. No Sudeste, que ele começou com 48%, caiu para 45%, empatando com a avaliação negativa, agora foi para 51% e 55%. No Sul, mesmo no Sul, um salto. A avaliação negativa do trabalho do presidente Lula prevaleceu tanto em abril quanto em junho. Agora, não. Caiu para 38% e a avaliação positiva subiu para 59%. Na região norte está 52% de avaliação positiva, 39% da negativa. Mesmo entre os evangélicos, a aprovação do trabalho do presidente Lula, a desaprovação vinha na frente da aprovação até agora, estava na última. Então, estava 55 a 39 em abril e 51 a 44 contra Lula. Agora reverteu. 50% dos que se declaram evangélicos aprovam o trabalho do presidente Lula contra 46% que desaprovam. Entre católicos, a distância é realmente bem grande, 63 a 32, assim como outras religiões e quem não tem religião, 64 a 30. Então, efetivamente, é uma grande, grande vitória para o governo Lula. Deixa eu ver aqui onde está. Exatamente. É isso aí. Deixa-me ver. Ah, mais notícias então, enquanto a gente espera nosso próximo convidado. Daqui a pouquinho vai estar com a gente o José Godoy. José Godoy é um importante membro, procurador da República, membro do Ministério Público Federal. Vamos conversar com ele em dois minutinhos sobre a sucessão no Ministério Público e a condição da sucessão de aras. Então, antes, continuando com o nosso giro de notícias. Giro de notícias. Falamos aqui hoje um tema bem, bem relevante. É a questão ministerial. Lula parece que vai ter uma conversa, uma reunião com o Lira. Era para ter tido ontem, não teve. Parece que vai ter hoje. Desculpa, não se sabe muito bem.
mas está prometendo que até sexta saia a reforma ministerial. Por que, que até sexta? Porque ele embarca para a África e volta só em 27. Né? E aí a coisa, a pressão está muito grande. Então, aparentemente, entre hoje e sexta, sai a reforma ministerial, que vai ser acertada entre ele e o primeiro-ministro. Entre o presidente e o primeiro-ministro vão sentar e acertar a reforma ministerial. Lula e Lira vão acertar isso. Lira ontem deu uma declaração, assim que chegou à Câmara, dizendo que tem excelente relação com o Lula e que costuma falar por telefone com ele. O jornalista perguntava, não, vai encontrar Lula? Não vai encontrar? Ele falou, não, falo sempre com o Lula por telefone. Lula não tem celular, mas ele gosta de conversar com as pessoas por telefone. Eu não gosto, mas Lula gosta bastante de usar o telefone como... É um jeito de agilizar a quantidade enorme de conversas que ele tem que ter. Exatamente. A crise aberta com as declarações de Haddad, né, sobre o poder, o grande poder, poder excessivo da Câmara, continuaram ontem. Era para ver uma reunião sobre a nova regra fiscal ontem, não teve, foi adiada para a próxima semana, vai ser só na terça que vem. Teve uma reunião dos líderes com o Lira na residência oficial da Câmara, o assunto não foi tratado e ficou para terça que vem. Tá? É isso aí, ele confirmou então a votação do arcabouço na próxima terça-feira, finalmente. Agora, isso está na dependência das coisas se acertarem, né? Com certeza, se não sair o ministério, aí a coisa, a porca torce o rabo de novo. O Haddad, ontem, numa reunião no Ministério da Fazenda, admitiu o erro dele de comunicação, que pisou na bola em relação ao Lira. Realmente estranho. O Haddad, é dessa porção neoliberal do governo Lula e do ponto de vista... tem uma proximidade de visão com Lira hoje muito grande, realmente pisou na bola do ponto de vista da estratégia que ele havia traçado. O Lira, inclusive, o Lira é impressionante, né? Ele fala como dono, né, do governo, dono do país. Nessa mesma entrevista que ele deu de manhã, quando estava chegando na Câmara, ele falou, ó, teve um relaxamento excessivo do Haddad na fala sobre o poder na Câmara. Essa é uma instrução que eu sempre dei para os meus assessorados quando tinha um agente de comunicação. Uma boa entrevista precisa de tensão. Quem fica relaxado demais faz bobagem. É visível o Haddad em algum momento lá na entrevista do Reinaldo Azevedo se deixou levar pelo clima de conversa de amigos. Quem é autoridade, quem está dando uma entrevista, não pode se deixar levar pelo clima de amigos. Não tem amigo, não. Né? É sempre uma interlocução. Ontem foi um dia difícil para o governo, não apenas do ponto de vista do apagão, né? Houve esse aumento inesperado dos preços dos combustíveis, né? Então, aumento do preço da gasolina em 16,3 e do diesel em 25,8. Né? O Fábio Machado está dizendo aqui, o governo Lula tem que estabilizar o preço dos combustíveis para que conseguimos manter níveis altos de aprovação do governo. E ele diz isso aqui também. Bom dia, grande Mauro. A economia vai ser decisiva para o campo da esquerda. Pesquisa ótima, pesquisa realmente foi ótima, mas ela foi, evidentemente, antes desse aumento, uma cacetada, o aumento. A Associação dos Engenheiros da Petrobras, que é uma agência, naquele espírito do que o Stedley falou, né, gente que apoiou o Lula, que teve ao lado do Lula o tempo todo, mas tem autonomia em relação ao governo Lula, diferentemente de outras instituições ligadas a trabalhadores da Petrobras, que tem uma relação mais subordinada em relação ao governo Lula, ela tem avisado que a direção da Petrobras não acabou, ela tem advertido que a direção da Petrobras, na verdade, não acabou com o PPI. Né? Então, ontem, na publicação da Associação dos Engenheiros da Petrobras, e é isso, direção da Petrobras aumenta o diesel em 26 e gasolina em 16, o PPI acabou só na retórica. No texto diz, a elevação dos preços ocorre depois de importadores e porta-vozes dos controladores de refinarias privatizadas protestarem que os preços estavam defasados em relação ao mercado internacional, que é a referência do PPI. Após a alta das cotações do petróleo. Imediatamente após o anúncio do aumento, as ações da Petrobras tiveram acentuada alta nas bolsas de São Paulo e de Nova York, e aí começa a pressão
Campos Neto já prevendo um aumento de até 0,4% no IPCA com aumento dos combustíveis. Então, o cenário não é um cenário bastante complexo mesmo. A Graciela dizendo aqui, golaço da Austrália, 1-1. Aí, empatou a Austrália. Foi meu palpite, hein? Meu palpite foi empate. Vamos ver se pelo menos esse eu acerto. Vamos conversar agora com o José Godoy Bezerra. Vamos, Rebeca. Por favor, vamos lá. Embarque nosso convidado. José Godoy é procurador da República. Ele tem uma atuação focada no uso medicinal da maconha, na proteção dos povos ciganos, dos povos indígenas, dos quilombolas. Atua muito fortemente no tema da reforma agrária e de direito à moradia, portanto, reforma urbana também. Integra a Associação Nacional dos Procuradores da República e teve um evento que ele foi um articulador na semana passada. Na semana passada, vamos falar sobre esse evento. Faz uma semana, exatamente pouco mais de uma semana, segunda-feira da semana passada, e vamos falar sobre a sucessão de aras. José Godoy, muito bem-vindo, tudo bem? Tudo bem, bom dia, Mauro, bom dia, Rebeca, bom dia a todos que nos acompanham na TV Fórum, prazer estar aqui com vocês, te ouvindo aqui sobre a pauta da semana, a pauta de segunda, de ontem. Sempre acompanho vocês, parabéns pelo programa maravilhoso e prazer estar aqui e a gente poder dialogar sobre esse tema também que toca muita coisa do Brasil, de democracia e de tantas pautas relevantes, que é o tema do Ministério Público Federal, do Ministério Público Brasileiro, do Ministério Público da Constituição de 88, né? Exato. Você foi um dos articuladores do manifesto que veio à luz na segunda-feira da semana passada na USP, em São Paulo. Você é da Paraíba, né? Mora lá em João Pessoa, mas esteve lá em São Paulo. 106 promotores de justiça, procuradores e subprocuradores gerais da República lançaram um manifesto em defesa do resgate e da correção de rumos do Ministério Público Federal. O que foi esse manifesto? Pois é, e o que é bacana, sabe, Mauro, é que esse manifesto vem acompanhado hoje com 110 colegas, mas com 128 entidades da sociedade civil. E esse manifesto é essa discussão, né, do papel do resgate do Ministério Público, que foi pensado em 88 e que tem se esgarçado, se despedaçado, se perdido, vamos dizer assim, nesses anos de... 30 anos pós-Constituição, um pouco mais de 30 anos, né? 35 anos vamos fazer agora, em outubro, é um manifesto que busca discutir para fora da instituição. A gente sempre tem discutido a chefia da instituição, a PGR, sempre internamente. E o manifesto buscou discutir, e era isso que nós estávamos fazendo na USP, discutir a relevância da escolha presidencial, a relevância da boa escolha para a sociedade civil, porque temas muito relevantes passam por essa instituição ou devem passar, o fato de eles não estarem envolvidos em temas cruciais nesse momento, como a letalidade policial, que mais cedo eu só consegui entrar agora, até peço desculpas, eu estava no momento acompanhando atividade no Dia dos Pais da escola da minha filha, mas a Marilis Costa, acho que estava falando um pouco dessa questão da letalidade policial. Ah, ela vai falar na sequência, ela entra na sequência, depois de você. Perfeito. E ver o Ministério Público de fora desse debate demonstra o quanto ele vem se afastando do seu papel previsto na Constituição de 1988. Então, estivemos debatendo isso no Largo São Francisco, principalmente com alguns colegas de Ministério Público, não apenas procuradores, mas de Ministério Público brasileiro, de vários ramos, de várias unidades da federação, mas principalmente com a sociedade civil organizada. Essa é uma coisa interessante, né, sobre a deterioração que os democratas têm. Opa, quem está mandando bom dia aqui? Ana Carmita de Souza. Bom dia, Godoy, irmãozinho. Conhece a Ana Carmita? Sim, é professora da Universidade Federal do Cariri, professora da área de educação. E esse B aí é de Bezerra, tá, minha irmã? Legal.
É isso aí, legal. É, muito bem chegada, Ana Carmita. É uma coisa que lá atrás, no passado, a gente tinha um olhar para os procuradores muito positivo, né? O que a gente via eram os procuradores combatendo a violência policial, defendendo os mais pobres. Era uma coisa assim, a gente via nos procuradores os defensores dos que não tinham defesa dentro do sistema judiciário brasileiro. Depois veio a Lava Jato, depois veio uma coisa, houve uma deterioração na visão que se tem do Ministério Público e dos procuradores, como se houvesse um apartamento, uma separação, um afastamento, né? E você faz questão de dizer que o teu papel no Ministério Público é falar do uso medicinal da maconha, da proteção dos direitos dos povos ciganos, indígenas, quilombolas, reforma agrária, direito à moradia. Ou seja, há diferentes visões no interior do Ministério Público sobre o papel que vocês devem exercitar, não é não, Zé Godoy? Ou é impressão minha? Pois é, eu diria que esses procuradores que você e promotores de justiça que você via como defensores dessas pautas, das populações vulneráveis, das minorias, eles agora é que pedem socorro para fora para dizer, olha, nós estamos sendo esmagados aqui, a instituição está praticamente olhando para a Constituição, artigo 129 fala das atribuições da instituição, e tem dois incisos principais, um é ser titular da ação penal, ou seja, promover a ação penal, e o que deve ser lido com o artigo 127, você promove a ação penal, mas com um olho no papel do Ministério Público Central, que é a defesa da democracia, da ordem jurídica, da ordem social e dos direitos individuais e disponíveis. E o inciso 129.2 é a atuação para que os direitos assegurados na Constituição sejam implementados. Então, o Ministério Público ele vem com esse duplo papel, que não pode ser visto como uma ambivalência, como um antagonismo. Certo? Então, não é que temos visões diferentes, é que a Constituição traz para o Ministério Público brasileiro, caso único no mundo, que a gente praticamente tenha conhecimento, esse papel de ser titular da ação penal, mas um titular da ação penal que não pode ser um titular irresponsável, que quer condenação a todo custo, que não tem uma visão do seu papel dentro do sistema de justiça, que é defensor da ordem jurídica, da democracia, dos direitos sociais e dos direitos individuais disponíveis. Então, não é uma... São visões, é como se a instituição olhasse somente para uma das suas atribuições e focasse seus recursos humanos, pessoais, financeiros, para atender apenas um item que está na Constituição das suas atribuições, e sem considerar também esse papel maior da instituição, como eu falei, que está logo no capítulo que abre a atribuição e o papel do Ministério Público Federal. Agora, Godoy, gostaria de mudar um pouco o assunto para falar sobre PGR. Né? Você tem acompanhado muito essa questão. Queria que você contasse para a gente como você vê essa questão da sucessão do Aras e o que está rolando aí de bastidores. O que você pode trazer para a gente nesse sentido? Veja só, eu acho que eu vou conseguir falar mais de como eu vejo a sucessão do que de bastidores. Eu acho que vocês, como estão em Brasília, talvez tenham mais notícias de bastidores que a gente. A sucessão do chefe do Ministério Público Federal não é como a sucessão de um ministro, que hoje Lula está discutindo com Lula se substitui ou não algumas pastas, se o Centrão entra ou não. Ela tem um outro nível de complexidade, até mesmo porque ele é nomeado por Lula, ela é escolhida por Lula e tem que passar pelo Senado. Então, existe um rito constitucional estabelecido, que é a escolha presidencial, mas a aprovação por maioria absoluta do Senado. E ele não fica demitível ad nuntio, ou seja, o presidente não pode demitir a hora que quer, ele tem um mandato de 2 anos. E ele vai chefiar uma instituição que só no Ministério Público Federal tem mais de 1.000 procuradores em todo o Brasil. E você ainda vai ter essa ascendência também sobre o Ministério Público do Trabalho, que tem um papel fundamental na justiça social, nas relações capital-trabalho, que atua perante a justiça do trabalho, que atua para garantir
as condições dignas do trabalhador, o direito ao emprego e tantas outras questões. Tem o Ministério Público Militar também vinculado ao Ministério Público da União. Então, ele é um chefe maior de uma instituição que tem um papel central e ele vai chefiar o CNMP, o Conselho Nacional do Ministério Público, que tem esse papel de correção, de rumos, de coordenação e até mesmo de apuração de infrações de todos os membros do Ministério Público brasileiro, inclusive nos estados. Então, é um cargo que ele tem um complexo de atribuições que são fundamentais para a República. Ele tem a possibilidade de denunciar o presidente da República perante o Supremo Tribunal Federal, inclusive denunciar parlamentares, e ajuizar ações constitucionais diversas. E isso chama a atenção que, nos últimos anos, tem sido os partidos políticos, especialmente o PSOL e a Rede, que têm ajuizado as ações, e o PDT, como a ação que levou à cassação dos direitos políticos do ex-presidente Bolsonaro, foi ajuizado pelo partido político, pelo PDT, e essa atribuição também era do PGR, delegada por ele ao vice-procurador-geral eleitoral. Hoje, as ações principais, como, por exemplo, uma ADPF para tratar sobre despejos na pandemia, ela foi ajuizada por um partido político. O MPF não estava envolvido, não tinha relação com essa discussão, apesar de ter atribuição constitucional de fazer esse papel. A ação para que a polícia do Rio de Janeiro não entrasse na salvadora da pandemia não teve a participação do MPF. Então, é uma instituição que tem um papel fundamental, como eu falei, está na Constituição e que tem estado ausente desse debate. E por isso que nós chamamos a atenção, veja que no manifesto hoje tem bem mais instituições da sociedade civil assinando, como o MST, a CPT, o MAB, os movimentos ambientais, movimentos indígenas, movimentos quilombolas, de diversos movimentos sindicais também assinando, porque é um cargo que não interessa apenas ao corporativo interno da instituição, aos seus membros, mas a toda a sociedade. Godoy, só fazendo aqui breaking news, a Graciela Alassane está tirando um com a minha cara. Que é o Graciela? Errou, Mauro! Eu falei que apostei no empate, né? Entre Inglaterra e Austrália, 2-1 para a Inglaterra. Acabou de fazer o gol. Vamos ver, mas tem jogo ainda. Está aqui com. É possível a gente não torcer pelo colonizado, né? Pois é. Tem jogo, está aí com 26, 27 do segundo tempo. Esse processo de eleição, ou esse processo de escolha, na verdade, desculpa, do Procurador-Geral da República, é um processo que tem levado a muitas questões, né? Agora, existe uma ideia, o governo, nos outros governos Lula, o governo Lula obedeceu essa lógica, de que a associação da qual você faz parte, né, a ANPR, a Associação Nacional dos Procuradores da República, elege uma lista tríplice. Isso aconteceu em junho agora. As três pessoas que ficaram com mais votos foram os procuradores. Luísa Frischin foi a primeira colocada, Mário Bonsalha e José Adonis, ou Adonis, Adonis, imagina. Tá? Foram os três que tiveram mais votação. Então, essa é a lista tríplice que a ANPR vai entregar ao presidente Lula. No entanto, aparentemente, esta lista tríplice não terá, neste momento, relevância. E tem dois nomes aí mais falados. Um deles é o do Aras, em campanha aberta, até com apoio de setores do PT para a recondução. O que a gente sabe dos bastidores aqui, que ele já esteve mais bem cotado para a ideia da recondução do que agora. E o outro nome, que é o do procurador-geral eleitoral, que é o Paulo Gonet. Paulo Gonet, que ele é um subprocurador-geral da República, ele que representa o Ministério Público no TSE, é aparentemente o candidato do Alexandre de Moraes. Tá? É alguém que está nesse universo, vamos dizer assim, da chamada Frente Ampla Democrática, mas é alguém extremamente conservador do ponto de vista dos costumes, é vinculado à Opus Dei. Quando eu falo costumes, não é costumes, né? Algumas questões fundamentais da vida, como direito ao aborto,
né, como os direitos da população LGBTQIA+, e ele tem uma história com o bolsonarismo. Então, estamos com os dois nomes aí que são mais cotados. Está difícil, está duro. Como é que você vê esta questão? Esses nomes da lista tríplice são bons nomes? Tem apoio, efetivamente, do Ministério Público? Como é que você vê esse processo? Pelo jeito, o Lula não vai escolher um desses três, eu não sei. É que os três não foram os mais votados, eles foram os únicos candidatos, então, eles foram os únicos votados. Não teve mais nenhum candidato fora os três, isso é importante destacar. Eu diria que a gente tem uma relação de vou usar de novo o termo ambivalência, um termo mais assim de reflexão e nem sempre até às vezes de angústia em relação à lista tríplice, porque ela, em algum momento, ela foi vista como uma tábua de salvação, e aí, quando começa o governo Lula 1, lá em 2003, você tinha o mesmo PGR escolhido por 4 vezes, 8 anos de mandato durante o governo Fernando Henrique, sem escolher lista tríplice, que é o Geraldo Brindeiro, e que dá um grande freio no Ministério Público Federal, que tinha tido antes 2 grandes mandatos com o Sepúlveda Pertence e o Aristides Junqueira, dois grandes nomes da redemocratização brasileira. E depois o Ministério Público vive um período de 8 anos, onde cunharam publicamente, isso é público notório, o nome de arquivador-geral da República à época, no procurador, que passou 8 anos no mandato, escolhido fora da lista pelo ex-presidente Fernando Henrique. Então, a lista surge como áreas de democracia interna, como áreas de democracia presidencial. É visto e bem visto a escolha do Cláudio Fonteles, um grande nome, que faz um belo trabalho à frente da instituição. Mas depois isso começa a ser visto, eu acho que com certa razão, como uma lista de caráter corporativo, que começa a ter mais um caráter de busca de aumento de salários do que mesmo dessa discussão que eu iniciei aqui por uma atuação constitucional do Ministério Público, certo? E ela começa a perder até mesmo internamente essa perspectiva, tanto que nessa lista tríplice que eu falei que os três únicos candidatos foram os mais votados nessa ordem que você citou, a votação interna foi baixa. Eu acho que foi poucos votos, né? Pouca gente. A mais votada foi a Luísa Frisch, em 526 votos só. Pois é. Por outro lado, a escolha do Augusto Aras fora da lista também não traz uma perspectiva interessante. Essa é a verdade. A gente vê a PGR extremamente capturada pelo governo. A gente vê uma perspectiva de uma pandemia, o governo tendo uma atuação que todos conhecemos, absurda, e a PGR segue praticamente com uma blindagem do governo. Então, é essa perspectiva que a gente tem que discutir, qual a melhor forma de escolha. E por isso que nós temos falado que essa carta, essa declaração da importância da escolha do PGR, que o presidente faça a escolha, ela tem que também ser passada, ser levada para a sociedade civil, para os movimentos da reforma agrária, como CPT e MST, porque são direitos constitucionais assegurados, que passam pelo Ministério Público Federal, ou que devem passar. O Ministério Público Federal deve ter essa preocupação com esses direitos, deve atuar para que a política pública ocorra, porque é um direito assegurado na Constituição. As populações indígenas, porque está na Constituição, que é papel do Ministério Público defendê-la, e que muitas ações, por exemplo, o marco temporal hoje, está no Supremo Tribunal Federal e cabe ao PGR se manifestar. A manifestação por escrito do Ministério Público Federal, ainda na época de Raquel Dodge, é uma manifestação cuidadosa. A manifestação oral feita por Aras é uma manifestação que nos chama muita atenção, porque ao tempo em que ele diz que defende o caso isolado do Sean Klein, ele deixa nas entrelinhas que tudo bem o marco temporal para os demais povos indígenas, isso seria desastroso para os indígenas, especialmente aqui do Nordeste, que tem uma colonização que começa muito cedo, no século XVI, e que por isso foram retirados mediante violência de suas terras, e usar o marco temporal para eles seria terrível, seria você legalizar, validar, dar áreas de legalidade e de legitimidade à violência praticada. Quer dizer, então a lista traz essa dificuldade da gente se posicionar e dizer, olha, a lista
foi vista e foi por nós como áreas de democracia muito importante. Depois ela, a gente veio e é preciso entender que realmente uma instituição privada ter a primazia de escolher o Procurador-Geral da República, que o seu cargo ele é mais do que todos os procuradores juntos, porque além de chefiar a instituição, portanto, dar suporte administrativo e dar rumo a uma instituição que tem hoje em torno de 1.200 membros, só no MPF, ele tem atribuições que é um plus, que não está nas nossas atribuições, como eu falei aqui, que podem interferir direto no sistema democrático, como manifestação no impeachment, pareceres no processo de impeachment, como atuação, denunciar criminalmente o presidente da República, um deputado, um senador, e tantos outros aspectos cruciais da vida democrática brasileira. Legal. Olha, queria encerrar essa conversa com o José Godoy e com a Saline Leite. José Godoy é um procurador atuante na defesa das minorias aqui na Paraíba. Homem justo que cumpre seu papel com dignidade. Então, para nós, uma alegria grande a tua presença aqui, Zé. Muito obrigado. E vamos deixar esse processo andar um pouco mais, aí você volta para fazer uma avaliação para nós aí de como é que foi essa finalização da escolha, qual foi a repercussão do Ministério, o que o novo nome, o que o novo Procurador-Geral da República poderá acenar para nós. Perfeito. É só dizer assim que é preciso, por exemplo, você falou dessa posição de um dos candidatos, também a posição... Tem uma moto aí fazendo barulho, né? Peço desculpas a ti, não, Mauro, acontece ao vivo assim aqui, com um motor um pouco mais desregulado. Isso acontece. As nossas cidades estão os trabalhadores sendo sujeitos a esse trabalho muitas vezes indigno, de horas exaustivas, e eu não sou capaz de reclamar deles, porque, na verdade, é mais uma situação de exploração do trabalhador através dos aplicativos e temos que ter essa perspectiva de mudar, inclusive, ela. Mas eu agradeço demais o debate, chamo a atenção de um outro tema que é muito caro e que vem sendo negligenciado, inclusive, e o tornamento do Ministério Público, infelizmente, especialmente na cúpula, é a questão da justiça de transição, da apuração e punição dos crimes da ditadura militar, certo? E que isso deve ser muito observado por quem, espero que o presidente esteja atento a isso, quem se candidata hoje a presidente à PGR, que posição vem tendo nessa questão, porque é um momento crucial e o Brasil precisa apurar os seus crimes da ditadura para restaurar, para fortalecer e consolidar a nossa democracia. E é papel do MPF fazer isso. E há posições, infelizmente, muito, muito contrárias a essa perspectiva. Eu agradeço demais a gente poder conversar aqui, para mim é sempre um privilégio, realmente, admiro muito o trabalho de vocês, um excelente dia. Obrigado. E um bom dia também a todos que nos acompanham. Forte abraço. Obrigado. Obrigada. Não, alegria, ver um procurador assim, gente, me lembrou a juventude, né, quando os procuradores iam para a luta, iam para a linha de frente. Nossa, é tão bom ver, como disse a Salene aqui, muito bom, muito bom. E um abraço para a Salene, muito obrigado pelas palavras tão gentis, né? Me anima demais e me dá esperança nesse Ministério Público da República, né? Nessa jornada aí de tanta gente boa como o José Godoy. Um abraço, até a próxima vez. A gente volta para falar, então, depois da solução desse caso, ou se você tiver notícias novas sobre as questões cruciais aí que envolvem o Ministério Público Federal. Qualquer hora, vem, volta para nós aqui. Godoy, um abração. Boa caminhada. Forte abraço. Tchau. Um abraço. Gostei. Mas era isso quando era jovem, Rebeca. A gente olhava essa coisa procurador, promotor. Era um negócio, nossa, gente corajosa. Tinha procurador, promotor que era assassinado, sabe, pelos fazendeiros. Uhum. Defendia o sem terra. Depois virou essa coisa aí, né? Dallagnol, Lava Jato, uma turma apegada ao poder, mas tem gente, muita gente boa, muita gente que faz a defesa. Infelizmente, eu não tenho essa memória, não, de conhecimento de procuradores que têm essa vertente de defesa tão
Forte, né? E que bom, um presente conhecer pessoas como o Godoy aqui no Fórum Café. Sempre um Sim. presente para a Gente, torci, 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 mas ainda tá, o jogo tá rolando. 40 minutos do segundo tempo, mais 3 a 1 para Inglaterra. Acho que vai na Eu Inglaterra. estou torcendo para a Austrália também. É, também, pois é, eu estava torcendo pelo empate, para a Austrália ganhar nos pênaltis. É, a Graciela dizendo, não estou te zoando, não, Mauro. Sou vascaína, pois é, sofredora, sofredora. É, então é isso. Provavelmente, então, tem uma final, Inglaterra, uma final europeia na Copa do Mundo Feminina entre Espanha e Inglaterra. Daqui a pouquinho acaba o jogo. Sei lá, milagres acontecem no futebol. Vamos esperar por um milagre aí pela reação das jogadoras. É, o time da Austrália é muito bom. Bora, vira da página. Agora, a Marilis Costa. Ela é advogada, diretora executiva da Rede Liberdade, coordenadora de diversidade e inclusão cultural da OAB São Paulo, é professora, é cofundadora do movimento Elo, Incluir e Transformar, e é coautora do livro, acabou de ser lançado, e eu quero dizer para vocês, a Rebeca já leu o livro, né? Letalidade Policial e Seletividade Penal, reflexões produzidas por corpos matáveis. Queremos muito, muito conversar com ela. Chega mais, Amarilis, muito bem-vinda, muito bem chegada aqui. Olá, olá, todos me escutam? Sim. Escutamos. Que maravilha, bom dia, Mauro, bom dia, Rebeca, um prazer estar aqui com vocês. Prazer é nosso, viu, Maria, de te receber aqui para falar de um assunto tão importante, né, produção de saber por esses corpos aí que estão excluídos, né, são marginalizados, e a gente está muito feliz e contente de trazer você aqui para esse papo, viu? Maravilha, alegria toda minha. Pode falar, Mauro, se ia comentar alguma coisa. Não, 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 manda, manda ver. Então tá bom, você Não, não percebe me que ver margaridas. Hoje, margaridas, margaridas desfilando na esplanada, margaridas desfilando aqui. O Brasil é das margaridas que fazem a revolução. Vocês são duas delas. Né? Grande margarida. Mas mulher negra também, mulher negra, mulher sertaneja, mulher negra, assassinada em 1983 e que dá nome a essa fantástica, maravilhosa Marcha das Margaridas. Elas já estão marchando aqui pela Esplanada dos Ministérios. Rebeca. maravilhoso, viva as nossas mulheres, mulheres do nosso Brasil. Agora, a Marília, e você trouxe, né, Maura, essa questão do currículo da Marília, e ela também escreve com um perfil no Instagram, que eu sigo há muito tempo, gosto muito, desde que eu entrei na faculdade, que é o Preta e Acadêmica, né, Marília? Conta pra gente, antes da gente entrar nesse assunto do livro rapidinho, como que é, né, trazer todo esse conhecimento acadêmico para as redes sociais, levando acesso à educação também para quem não consegue, né, acessar a academia. Infelizmente, ainda hoje, apesar das políticas públicas de educação, não são todas as pessoas que acessam, né, as universidades, sejam públicas ou privadas. Como que foi esse começo para você? Como é escrever lá no perfil acadêmico, produzindo saber deste lugar de corpo mulher pública? Olha, que pergunta bacana, né? Preta e Acadêmica é representado, inclusive, por uma gravura de uma mulher com a cabeça de livros, né? Os livros nascem do topo da cabeça daquela mulher negra. Preta e Acadêmica me salvou. Eu, ali, meados de 2014, 2015, recém-formada, senti na pele a dificuldade, o ambiente inóspito. Não só que a academia, mas também o mercado de trabalho, né? Fazer direito, estar no ambiente jurídico também é um desafio de vida e morte para mulheres negras. Então, quando Preta e Acadêmica nasce, eu renasço. Renasço na possibilidade de me conectar com as minhas de todo o Brasil e do mundo, que também estavam no ambiente acadêmico. Renasço no sonho das mulheres negras que queriam adentrar a academia e se inspiravam, né, no, no, na, na nossa construção, nos nossos relatos. Eu renasço cada vez que uma mulher
mulher negra mandava, e o preto ficou muito famoso porque nós publicávamos as fotos das formandas, né? Então, cada formanda que contava o seu relato, que mostrava ali um momento de vitória com o canudo na mão, era também um documento histórico, porque a gente tem poucos documentos históricos que retratam e relatam a trajetória de mulheres negras na academia. E para além disso, existiam também os nossos memes, né, Rebeca? Você acompanhava, eu acho que uma dose de sarcasmo e bom humor também era muito importante ali para a gente construir essa dinâmica de lamber as feridas, porque eu acho que o Preto e Acadêmica, para mim, na minha vida e na vida, eu acho, de todas nós que construímos esse espaço, foi uma ferramenta muito importante para lamber as feridas, né? As feridas das batalhas na academia, as feridas das batalhas no mercado de trabalho, mas, acima de tudo, uma forma de nós lambermos as feridas umas das outras, né? Então, o Preta me salvou, e eu estou aqui, eu acho, justamente por isso, porque eu renasci na possibilidade de descobrir que eu poderia ser eu mesma, e que as nossas questões, os nossos atravessamentos, não eram só ferramenta de luta, mas também eram aí a força, a inspiração e também o meu campo de trabalho. Então, eu sou muito grata e muito feliz pelo Preta. Muito bom. Salvou a minha vida também muitas vezes, viu, Marília? Obrigada pela sua contribuição. E aí, vamos entrar, então, no assunto desse livro, né? O conteúdo tão importante. Você acabou de trazer aí essa necessidade de criar documentos oficiais, documentos históricos, né? Que vão embasar aí a identidade da nossa população pelos próximos anos. E no dia 11 aconteceu aqui em São Paulo o lançamento do livro Letalidade Policial e Seletividade Penal, Reflexão, produzidas por Corpos Matáveis. Eu achei muito interessante esse livro, justamente porque parte deste lugar, né? Parte das vozes dessas pessoas que são marginalizadas, que sofrem essas violências por parte do Estado. E gostaria que você já trouxesse para a gente o que foi imprimido de reflexão desse encontro, o que vocês debateram ali, você pode trazer para a gente nesse debate também. Bom, que ótimo, Rebeca. É uma oportunidade de contar um pouco como nasceu a ideia do Liberdade em Foco. Liberdade em Foco teve a sua primeira edição debatendo racismo institucional e letalidade policial. Liberdade em Foco é um espaço de reflexão em dois vieses. O Liberdade em Foco, ele traz sempre um evento, uma atividade formativa e também uma publicação. O Liberdade em Foco é, portanto, uma construção de ponte de diálogo com a sociedade civil feita pela Rede Liberdade, que é a organização que eu sou diretora executiva. A Rede Liberdade é um espaço não só de troca e de criação de redes entre advogadas e advogados que ficam aproximadas e aproximados das lideranças e das organizações da sociedade civil, mas, sem dúvida alguma, a Rede Liberdade é um espaço de construção de soluções jurídicas para casos emblemáticos. A Rede Liberdade, ela adentra, portanto, o campo da sociedade civil em eixos prioritários, em assuntos e temáticas prioritárias, justamente para construir estruturas, articulações e tocar casos emblemáticos na área de direitos humanos, né? Especialmente nesse eixo sobre a questão da justiça racial e, invariavelmente, também sobre a manutenção da democracia, porque nós entendemos que são assuntos imbricados, o Liberdade em Foco nasce olhando para a seletividade penal e também para o racismo institucional, olhando, né, justamente para a letalidade policial como resultado dos dois primeiros, porque, para nós, parece central e urgente discutir a temática do racismo a partir da morte, a partir do tombamento dos corpos negros, que é o grande resultado desse endossistema. Pelo jeito, alguém está comemorando alguma coisa. O Godoy antes tinha uma moto e eu tenho fogos, que é para fazer aqui uma sonoplastia diferenciada do nosso programa. Mas, dando sequência aqui, eu acho que a importância do evento do dia 11, Rebeca, foi justamente congregar as presenças de autoridades de Estado, de lideranças do campo da justiça em relação da luta por justiça, né? Então, as famílias das vítimas da violência do Estado, muitas representantes ali estiveram e pautaram e refletiram sobre essas questões, e sem dúvida nenhuma, além das presenças das autoridades de Estado, das lideranças que debatem o tema, nós tivemos a oportunidade de ofertar à sociedade civil essa pesquisa.
pesquisa que foi capitaneada pela doutora Carmen Felipe, justamente no sentido de pensar o sistema penal, pensar o sistema de justiça a partir de corpos matáveis, porque nós, mulheres negras, produzimos essa pesquisa e conduzimos, né, a estrutura do livro justamente a partir dos nossos atravessamentos, justamente a partir da teoria crítica racial, justamente a partir de um olhar para o sistema de justiça que produzisse não só um material que fosse uma reflexão sobre a dogmática penal, sobre a estrutura e o mapeamento do sistema judiciário criminal, mas que também trouxesse um olhar sobre cada etapa do processo penal, pensando a questão racial, pensando o racismo institucional e como essas etapas e essas peças se encaixam produzindo o resultado letalidade. Muito bom. E você daí tem... essa é a capa do livro, né? Exatamente, essa é a capa do livro. Então nós temos... É um trabalho de Douglas de Jesus, um designer, um homem negro, é um jovem negro que nos brindou aí com essa arte que retrata, de fato, o recorte, inclusive etário, né? A idade dos jovens que tombam e que nós perdemos para a letalidade policial. Agora, Amarelis, você citou essa questão do racismo institucional como propulsor, né, dessa seletividade penal, dessa letalidade policial relacionada a corpos negros marginalizados. Explica aqui para a gente, por favor, o que é esse racismo institucional e por que, que ele justifica essa militarização da polícia, né, essas escolhas de quem é preso, de quem é morto no Brasil. Porque existem diferenças de racismo, né? Não, a gente precisa separar em camadas para a gente conseguir lutar melhor em todos os espaços contra ele, né? Sem dúvida alguma, Rebeca. O racismo, ele é uma ideologia política e social. O racismo, portanto, ele é uma estrutura de poder que tem a finalidade de privilegiar alguns seres humanos em detrimento de outros através da categorização racial. Especificamente no Brasil, nós temos uma estrutura de construção do nosso país e da nossa sociedade embasada no racismo, portanto a centralidade do debate da pauta racial é importantíssimo, não só para a manutenção da democracia, mas para que nós tenhamos uma sociedade livre, justa e solidária, como preceitua lá o artigo 3º da Constituição, e o racismo ele tem nuances distintas. Então, portanto, a gente tem primeiro o racismo estrutural, que ele é bipartido em duas dinâmicas, uma muito prestigiada no sentido do conhecimento, da democratização dessa informação através da obra do professor Silvio de Almeida, que vai falar que o racismo estrutural é justamente como o nosso país modela a sua sociedade, quais são as estruturas sociais do nosso país. Existe também a dinâmica do racismo estrutural que está posta na obra do professor Milton Santos, que vai falar sobre a geografia do racismo. Então ele fala da estrutura palpável que o racismo produz, portanto os bairros periféricos, que são bairros que têm condições de direito e estrutura menos... com dinâmicas, na verdade, mais precárias e precarizadas do que os bairros de pessoas brancas. Então, a geografia do racismo fala, né, justamente sobre aquele ônibus que sai da periferia sucateado e chega no centro da cidade com ônibus com ar-condicionado, sobre os hospitais, sobre as escolas e, invariavelmente, também sobre as cadeias. É importante falar que o país caminha para ser a segunda população carcerária do mundo e mais de 70% da nossa população carcerária é composta por pessoas negras. E especificamente, tratando da sua pergunta, o racismo institucional, ele é justamente esse comportamento da dinâmica de exclusão, esse comportamento excludente produzido pelas instituições, produzido pelos espaços de poder. E é importante falar sobre racismo institucional nesse ponto, justamente porque o racismo institucional ele produz dois resultados, Rebeca e Mauro. O racismo institucional, ele constrói, ele é esse construto de um comportamento excludente que é tão linear que é praticado pelas instituições, e o racismo institucional também, ele é uma grande sombra, um grande esconderijo para os racistas interpessoais, porque é importante lembrar que as instituições, sejam elas o judiciário, a polícia, são compostas por pessoas que praticam individualmente o racismo interpessoal, mas de forma tão segmentada, de forma tão linear e repetida, que fazem com que as instituições se tornem espaços racistas, produzindo, portanto, um comportamento uníssono que é entendido
por racismo institucional. Então, debater o racismo institucional, principalmente falando sobre o sistema criminal, o sistema penal, o sistema de justiça criminal, é justamente entender que esses comportamentos repetidos do ponto de vista do racismo interpessoal, eles começam na abordagem policial, na rua, quando uma pessoa negra ela é abordada, e eles terminam, muitas vezes, na caneta do juiz, numa sentença, que é ou de absolvição daquele policial que infringiu a lei através de um comportamento de violência policial, ou ainda na condenação de um corpo negro, de um corpo matável, que na verdade, não deveria passar por esse sistema e não deveria ser colocado nessa posição. Exato, exatamente. Quer entrar, Mauro, nessa conversa? Quero sim. Eu queria mostrar que, 2 dias atrás, nós mostramos uma pesquisa do IPEA, e eu queria ter um olhar para essa pesquisa. Achei muito forte, muito significativa, que é a seguinte: quem é processado por tráfico de drogas no Brasil? Achei muito interessante, nós mostramos aqui, conversamos um pouco, né, Rebeca, sobre essa pesquisa, mas queria ter um olhar de pesquisadora e especialista, Amarilis. Então, 87% dos processados por tráfico de drogas no Brasil são homens, 75% têm ensino fundamental incompleto, 72% são jovens entre 18 e 29 anos, 67% são negros, 66% desempregado ou autônomo, 55% solteiro, 50% tem passagem anterior pelo sistema de justiça, e aqui a surpresa, né, porque confronta todo o discurso da extrema-direita e do punitivismo. Apenas 13% tem possível ligação com uma facção criminosa. Queria ter um comentário sobre esse perfil aqui que o IPEA traçou. Bom, Mauro, esse perfil ele exprime exatamente o tema que nós tratamos no livro. A grande parte da clientela do sistema penal é composta por primários, por jovens negros, periféricos, pobres. É importante justamente traçar, inclusive, esse ponto de discussão que você traz em relação às facções, em relação a essa construção de um arquétipo de Estado paralelo e violento, e de que essa luta contra o tráfico de drogas também seria uma luta contra as facções e a violência, porque a realidade que está posta, inclusive na pesquisa, demonstra justamente o contrário. O sistema penal do nosso país, ele é um sistema seletivo. Ele é um sistema que criminaliza a juventude negra, a tem como clientela justamente não só para a manutenção da lógica do sistema penal, mas para a manutenção da lógica de recrudescimento de penas do judiciário, para a lógica de abordagens violentas da polícia na rua, para a lógica, inclusive, da manutenção da exclusão social. A gente precisa debater, sim, e inclusive debater com seriedade assuntos como a descriminalização do uso de drogas, a gente precisa debater racismo institucional, a gente precisa debater a desmilitarização da polícia, porque, na verdade, eles são peças de um mesmo quebra-cabeça. Nós temos instalado no nosso país uma lógica de direito penal do inimigo, ou seja, as polícias, elas não servem e protegem, elas são estruturadas a partir de uma dinâmica de guerra que delineia e constrói o arquétipo de um inimigo. E o inimigo das forças de segurança pública no nosso país são as pessoas negras periféricas, especialmente a juventude negra. Nesse mesmo sentido, o direito penal do inimigo vai trazer para o judiciário essa capacidade violenta de processar em larga escala e encarcerar essa juventude negra. Portanto, o direito penal do inimigo ele tem diversas facetas e ele se coloca justamente nesse lugar de selecionar corpos negros, selecionar corpos jovens, corpos matáveis, para o sistema de justiça criminal, fazendo a manutenção não só do sistema de justiça criminal per si, das forças de segurança pública per si, mas de uma estrutura social de tombamento de corpos negros, uma estrutura social de exclusão, de vilipêndio, de violência, não só desses jovens negros, mas de
toda a negritude, porque é importante dizer, inclusive, isso ficou muito claro no nosso evento da Rede Liberdade, né, no Liberdade em Foco, do último dia 11, que a violência destinada aos corpos da juventude negra mata toda a família. São diversas mães que sofrem, que morrem, as famílias, os irmãos, a comunidade em geral. Então, matar os jovens negros é uma forma de atravessar e é penalizar em morte todos nós. A morte em vida, a morte simbólica, a morte relacionada ao medo instalado, a morte relacionada à violência. Então, falar sobre seletividade penal e letalidade policial é justamente falar sobre racismo. E falar sobre racismo é dizer que existe uma máquina de guerra capitaneada pelo Estado com a sua mira bem apontada para a testa de todas as pessoas negras, porque o corpo da criança negra, o corpo do jovem negro tomba, e com esse tombamento todos nós somos arrebatados para a vala. E é sobre isso que a gente trata. É isso, nossa, perfeita sua colocação, e a gente tem visto isso todos os dias, né? Eu tenho muito orgulho, muita felicidade de estar aqui na Fórum, no Fórum Café. Acredito que nós somos a mídia progressista que mais tem batido nessa tecla. Todos os dias nós temos falado sobre essa questão das chacinas, que eu vou falar com você já sobre isso. E aqui em São Paulo a gente tem um governo do Estado, Tarcísio, né, que elegeu, que selecionou aí como secretário de Segurança Pública o Capitão Derrit, que é uma pessoa que chegou a ser expulsa da rota, né, tamanha a sua violência e letalidade, e que também traz no seu discurso que, para um policial ser considerado um bom policial, ele precisa ter pelo menos uma morte aí, né, precisa matar gente no currículo para ser considerado um profissional bom. E você traz isso, né? A formação das polícias militares no Brasil, ela vem da proteção do patrimônio, né? Da proteção e defesa das fazendas e tudo mais. E a Débora, do Movimento Mãos de Maio, esteve aqui com a gente também ontem, há uns dias atrás, acho que duas semanas, falou muito sobre essa questão das dores das mães que você traz. Então, a gente consegue evidenciar, porque se a gente só coloca os dados, traz os números aqui, isso fica só nos números, né? Quando a gente traz uma mãe que perdeu o seu filho de forma covarde, né, pela violência do Estado, a gente consegue falar, olha, isso aqui está acontecendo ainda e está acontecendo todos os dias, né? E ela também traz no discurso dela que muitos desses policiais moram e vivem, né, em territórios de periferia, são sujeitos periféricos. E aí eu já traço esse paralelo histórico, que muitos capitões do mato, naquela época da escravidão no Brasil, também eram homens negros que ganhavam ali a confiança dos fazendeiros. Então é uma coisa que está muito enraizada na nossa sociedade, né, Débora? E aí quero também entender, né, sobre esse processo da construção do livro, quais que foram os objetos de pesquisa, né? O que a gente pode encontrar lá, sem muitos spoilers, né? Que o pessoal vai comprar, adquirir o livro depois, ler, enfim. Sobre objeto de pesquisa, como foi esse processo, né, de chegar no resultado? Tá certo. Primeiro, você mencionou a Dona Débora do Mães de Maio. A Dona Débora é uma referência, inclusive, né, na minha trajetória particular, em relação a todo o debate sobre letalidade policial. Ela esteve conosco na Rede Liberdade durante o nosso processo de planejamento, e dali nasceu, inclusive, a ideia e a construção de enraizar a pesquisa que já vinha sendo realizada num documento público, que é esse livro. Nós estivemos também com Enquanto Viver Luto, que é um projeto de Guelé 10, Instituto da Mulher Negra, que reúne familiares de vítimas de violência do Estado. E nós estivemos também com a Dona Suzana Amaral, que é do Instituto Marcinho Megas Camaradas, lá do Belém do Pará, que trouxe também essa realidade da letalidade policial, das chacinas que são feitas no meio urbano, no meio rural, em todos os cantos do mapa do nosso país. Isso, sem dúvida, aprofundou o nosso olhar de pesquisa, aprofundou o chão de pesquisa do que nós estamos construindo na Rede Liberdade, mas, sem dúvida nenhuma, é importante mencionar que essa obra ela vem a partir de 10 relatos de violência policial, e esses 10 relatos, eles são construídos, eles são condensados através da trajetória de um desses jovens, que é o Vinícius. Então, o chão de pesquisa ele tem a ver com as próprias experiências dos corpos matáveis e com as nuances daqueles casos, e a partir dessa análise casuística, Rebeca, a gente então constitui e delineia o perfil do Vinícius, que é o perfil
de um jovem vítima da letalidade policial. E a partir, então, das proximidades e dos distanciamentos de cada um desses casos, mas sem dúvida nenhuma também a partir da lógica textual e da produção de conhecimento de outros marcos teóricos de pesquisadoras, de pesquisadores negras e negros, então Tula Pires, Flauzina, Dina Alves, entre outros marcos teóricos, nós fazemos então essa análise endossistêmica, ou seja, a gente olha para o sistema de justiça a partir de um olhar e de um chão de pesquisa de produção de conhecimento negra, mas também a gente faz uma análise casuística. A construção e a intenção desse livro é reunir justamente a nuance e a interface do caso prático e dos atravessamentos de cada caso com a produção intelectual existente sobre o tema, com uma análise técnica de como funciona ou, principalmente, de onde não funciona o sistema de justiça. Muito bom, importante esses dados que você traz. Eu estou muito ansiosa. Eu comecei a ler o livro, o Mauro me mandou da semana passada e quero muito continuar. Eu estou fazendo um TCC nesse ano, né? Eu concluo a faculdade. E por que a gente está falando sobre a importância, né, da academia? Eu me formei no ensino médio em 2012 e eu só vou conseguir me formar agora, em 2023, né? Muito tempo depois, mas está aí, né? Graças a políticas públicas de direito à educação. Pode falar, Mauro. Breaking news, Marcha das Margaridas. Chegam aqui as primeiras imagens da Marcha das Margaridas, que está rolando agora aqui em Brasília. Então, uma visão panorâmica. Olha, isso vai até o final lá da foto e vai muito além do final da foto, tá? As Margaridas estão marchando. Aqui, um vídeo da marcha. Que lindo. Trabalhadoras assalariadas e assalariadas. E agora, ao vivo da Marcha das Margarinas, ela, Helenira Vilela, chega mais. Oi, Mauro, Rebeca, a Marina, todo mundo que está no Café Fórum. Gente, bom dia, vocês estão vendo o principal carro. A Janja Lula da Silva acabou de subir no carro, ela está ali acenando, eu acho que não dá para ver. Não sei se eu consigo, eu não consigo aproximar aqui. Mas ela acabou de subir no carro, participando aqui dessa marcha das Margaridas. Eu vou deixar vocês ouvindo a conversa que está vindo do carro, que ela vai começar com a gente e vou tentar chegar mais perto para juntas para reconstruir o Brasil. Super repórter, Elenira Vilela, está lá na marcha, ao vivo. Então vocês estão vendo a marcha. Felipe germinada, sociedade transformada. Mulher alfabetizada, semente germinada, sociedade. Olha a palavra de ordem: mulher conscientizada, semente transformada, a sociedade transformada. Então a gente está aqui, vocês podem ver. Esse é o carro principal, tá? Esse pai que eu estou mostrando para vocês. E lá para trás, eu vou tentar mostrar, mas não dá para ver, não, viu? É muito grande. A gente tem uma expectativa de 100 a 150 mil pessoas. O carro está aqui, para vocês terem uma ideia, lá no parque da cidade. Faz 20 minutos que está aí, para quem conhece Brasília. E está ali no ar. Não dá para entender muito bem, porque ele ainda fica disputando o som com os cantos e mais no carro de som, mas o clima realmente fantástico. Eu falei que a marcha está passando pela catedral, mas é um pedacinho onde a Elenira está, né? O que ela falou, entre 100 e 150 mil pessoas, deve ter cerca de, ou até mais de 1 quilômetro a marcha. Gente, a Marcha das Margaridas, deixa eu ver se eu consigo virar a câmera para vocês olharem para mim agora. Que eu tô aqui brigando, vocês sabem. Estão chegando a decidir. A câmera foi a natureza florida.
É o querer, das margaridas. Água limpa sem tomar. Sede de toda calma. Casa justa pra crescer. Vou ficar um pouquinho mais longe do carro. A gente tem que fazer uma versão com a gente tem uma marcha que tá acontecendo agora. O carro principal tá indo na igreja, né? A igreja ali atrás. E aí, assim, ela tem... É muito grande, ela realmente tem... É, as expectativas eram em torno de 150 mil pessoas. Uma marcha que hoje... Pedem violência, pedem direitos preferenciais, inclusão digital para as mulheres. Lembrando que a Marcha das Margaridas tem homenagem à Margarida Leão. Oi! Fala! Bem pertinho da boca, que está muito barulho. Está muito barulho. Deixa eu tentar aqui, peraí. Eu vou ficar mais longe, eu mostro para vocês atrás de mim, mas vou ficar mais longe aqui. Tá melhor agora? Vocês conseguem me ouvir melhor? Sim. É que aí eu tô botando o microfone mais perto também, fica melhor. Então, o que eu tava falando, né? Essa marcha que acontece, essa é a sétima edição, se eu não me falha a memória. A gente, é uma marcha em homenagem, em mulheragem, né? A Margarida Alves, que é uma mulher agricultora que foi assassinada, era sindicalista, inclusive, sindicalista do setor da agricultura, e é uma marcha das mulheres do campo, das águas e das florestas. Essa marcha tem uma expectativa, então, de 100 a 150 mil pessoas, uma marcha pela reconstrução do Brasil e pelo bem viver, em que elas reivindicam direitos básicos, né? Como os direitos a ter previdência, inclusão digital, vida sem racismo e sem sexismo, a possibilidade de viver sem violência, e tem mulheres do Brasil inteiro. Basicamente, a maior parte delas, organizadas pela CONTAG, veio para cá. É, são mulheres, então, do meio rural, agricultoras, enfim. E tem gente do país inteiro. A gente teve ontem, né, no Parque da Cidade, que é um parque que fica aqui para cima do pavilhão. Ah, só um pouquinho que a Janja vai falar. Acho que é legal vocês. Vamos ver se a gente consegue acompanhar. Mulheres, estou muito feliz de estar aqui com vocês na Marcha das Margaridas. Isso aqui está lindo, lindo, lindo. Eu sempre sonhei de estar aqui e hoje eu estou realizando um sonho. A gente está aqui com vocês. Eu estou muito emocionada e muito feliz, gente. Vamos caminhar. O Brasil voltou. A gente está vendo e vocês estão juntos nessa reconstrução com o presidente Lula. Muito obrigada por tudo. Vocês são maravilhosas. Nós, mulheres, somos maravilhosas. É isso aí, nossa. Então, gente, a Janja falou, né? Querida, que era um sonho dela estar aqui na Marcha das Margaridas e falando da importância. Peraí. Muito obrigada. Ela dizendo que é um sonho da vida dela estar participando da Marcha das Margaridas, que ela sabe que a importância das mulheres agricultoras, então, para a realização da construção do Brasil junto com o presidente Lula. Então, como eu vinha dizendo, né? Eu não sei se deu para ouvir aí a fala da Janja, mas enfim. E aí é um movimento muito importante, porque exatamente ele diz que essas mulheres que constroem, né, que alimentam o Brasil, porque ao fim e ao cabo a gente sabe que boa parte dos alimentos produzidos é produzido pela agricultura familiar, então é por essas pessoas. E aí a gente tem então toda essa mobilização, tá muito grande, tá muito cheio, tem bastante gente e a gente consegue realmente ter uma marcha muito representativa e muito cheia. Então, Mauro, Rebeca, companheiros e companheiras, eu acho que é isso, né? A marcha vai seguir até o Congresso Nacional. Ontem teve uma audiência no Senado, em uma solenidade, né, no plenário do Senado, audiência em homenagem, mulheragem, né, às mulheres margaridas.
E hoje também o Lula está previsto que ele vai receber as margaridas para poder receber a carta de reivindicações delas sobre um país reconstruído e sem violência. O país do bem viver, que tem a ver também, obviamente, com a produção agroecológica, com a produção de alimentos saudáveis para todo mundo, para todo mundo. É, para todos e todas, né? Então é isso. Não sei se vocês querem perguntar alguma coisa, mas aqui o negócio tá bonito, tá animado e dá para sentir a força das mulheres do Brasil realmente. É, e por último, só fazer um comentário. Ontem eu tava andando no pavilhão e tava notando que a gente tem uma proporção aqui que deve ser mais ou menos de 10 mulheres para cada homem que tá presente aqui. E aí estava imaginando se fosse o contrário, né? Como é que os homens se sentem no meio de tantas mulheres e como é que nós mulheres nos sentiríamos se a gente estivesse no meio de tantos homens. E a diferença absoluta que é viver na relação de violência e de assédio ou viver na relação de cuidado e de... Eu não acho que essencialmente as mulheres são boas e os homens ruins, não é isso. Mas existe, obviamente, uma diferença social. E ontem eu fiquei pensando nisso enquanto andava pelo pavilhão. Vou te achar, será? Um beijo, Lili. Obrigado. Me acha aqui, beijo. E pelas margaridas, viva todas as margaridas do Brasil. Helenira, espero que ela tenha passado protetor solar, porque está um sol, pelo jeito. Margarida Maria Alves, olha, essa aqui é uma foto rara da Margarida Maria Alves, presidenta do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais, lá de Alagoa Grande, na Paraíba. Uma foto bonita dela, lutadora, né? Aqui essa imagem é uma imagem histórica, muito emblemática da Margarida. Há uma fortíssima, uma grande iconografia no campo e na cidade, né? É, relacionada à Margarida, lembra muito assim Frida Kahlo, né? Essa iconografia ao redor dela. Esta frase é uma frase que marcou época, né? É melhor morrer na luta do que morrer de fome. É uma frase da Margarida que passou. E aí a sede do sindicato lá em Alagoa Grande, né, com a foto dela estampada. Da luta não fugiu, não fugiu mesmo. É isso aí. Legal. Ah, emocionante, né, Marília e Rebeca? Nossa, muito bonito, Mauro. Queria muito estar lá também. Meu... Ai, muito bonito de ver aí a resistência, a luta das nossas mulheres diariamente, né? Guerridas, prontas para o combate. É isso. Sem dúvida, eu... Aqui, assistia as imagens, enfim, eu vi a Helenira e pensava que as mulheres estão refundando o país, né? Eu acho que esse projeto de tessitura de uma nova democracia invariavelmente passa pelo protagonismo de mulheres negras, pobres, as mulheres do campo, da floresta, as mulheres da periferia. Elas engendram aí uma nova ordem social que seja mais justa, mais livre, mais solidária, como nós falávamos no início do nosso bate-papo. É isso mesmo, o Nelly Germano diz aqui, olha, leia Mulheres Negras, Indígenas e de Todos os Coloridos, leia a Marília Costa. E aí, antes da gente entrar aqui com a nossa repórter, né, Mauro, correspondente de Brasília, estava falando sobre a importância, né, da gente acessar a universidade para poder falar tete a tete com essas pessoas que não nos dão espaço, né? Tudo que eu aprendi, aí eu falo muito assim, aprendi sobre cultura, identidade, história dos escravizados no Brasil, na África, foi por produtores de conteúdo, de sabedoria, que não estavam dentro das escolas, onde eu passei, né? Das escolas tradicionais, enfim. E muito importante para as próximas gerações essa narração dessa história a partir das nossas vozes, das vozes dos corpos marginalizados e excluídos. E agora, Marilis, uma última pergunta para a gente encerrar aqui. É, você está na internet também, uma influenciadora, está lá criando conteúdo e tudo mais. E a gente tem uma vertente que me preocupa, não sei se é assim para você, dessa narrativa, de novo, da favela venceu. Porque hoje em dia a gente tem esse movimento do hip-hop, da música, muito forte, né?
o hip hop hoje, o rap, é um dos ritmos mais ouvidos que eu faço nas plataformas de streaming. E tem-se essa falsa sensação, na minha opinião, de que a favela venceu porque um ou outro MC ascendeu aí socialmente. Como que você vê essa questão e quais problemáticas essa narrativa traz para dentro dos territórios periféricos? Olha, que pergunta importantíssima, Rebeca. O capital, ele permeia todas as relações sociais e o capitalismo, ele disputa a narrativa também através da arte, né? É importante pensar que nós tivemos ali em meados de 2015, meados de 2016, por exemplo, o movimento dos rolezinhos, né? Que, inclusive, eu tenho um artigo que chama Rolezinho, Raça e Classe, que é justamente um movimento em que a juventude negra adentra os shoppings e é expulsa, mas adentra os shoppings justamente disputando o lugar do consumo, disputando o tênis caro, o uísque e assim sucessivamente. É, nesse sentido, pensar que o funk, o trap, que é essa nova vertente do rap e o hip hop, eles também permeiam essa realidade social, é pensar justamente que o capital, ele disputa a narrativa, inclusive para cooptar a nossa juventude, né? Que essa lógica do consumo, a lógica de valer o quanto pesamos ou o que temos, também ela intensifica a disputa que culmina na letalidade policial. A gente sabe que a realidade da juventude negra e da juventude periférica não é a realidade da ostentação, não é a realidade do consumo desenfreado, mas a realidade que é imposta e apresentada como case de sucesso para essa juventude, permeia e intensifica as relações de violência. É, obviamente, a favela não venceu, ouso dizer que, inclusive, nem alguns favelados venceram, justamente porque, num país onde o racismo tem dimensões estruturais, institucionais e interpessoais, não há pessoa negra que vença. Ainda aqueles que ascendem e conseguem acessar e disputar algum espaço do ponto de vista de remuneração, de bens, nós não detemos a propriedade privada dos meios de produção. Nós, enquanto povo, somos fustigados, vilipendiados e mortos todos os dias, e não existe fiel da balança que equacione as relações sociais de pessoas negras e brancos que passem pelo capitalismo, que passe pela aquisição de valores, que passe pela lógica do consumo. O consumo, ele não é o fiel da balança das relações raciais, nem nunca será. Pior, o consumo, ele intensifica as diferenças abissais entre pessoas negras e pessoas brancas e dá mais intensidade à violência racial que nós vivemos. Então, obviamente, eu não demonizo ou criminalizo a lógica da produção intelectual e cultural que é feita pela juventude atual, no hip hop, no trap, no funk. Muito pelo contrário, eles são um registro histórico do comportamento social. Essas obras culturais são um registro do tempo e espaço que vivemos e do pensamento da construção da lógica da juventude atual. Mas, sem dúvida nenhuma, a gente precisa disputar a narrativa, né? Então, se por um lado nós temos aí o funk ostentação, que é produzido inclusive agora por jovens brancos de classe média, que adentram, né, esse espaço, exploram esse nicho cultural, nós temos também o MC Hariel, nós ainda temos Racionais, nós temos Djonga, nós temos Rincon Sapiência, nós temos aí lideranças e vozes que são muito importantes justamente para disputar a narrativa que coopta a juventude negra e, sem dúvida alguma, influencia diretamente no tombamento desses corpos. Isso. Olha, eu estou muito feliz e emocionada com essa conversa aqui. Para mim é uma honra e é muito gratificante ter esse espaço aqui, né? São muitas pessoas que nos assistem e trazer esses temas para mim é muito importante para a carreira. Estou muito feliz de te entrevistar porque você está nesse lugar de especialista, de sabedora, né? De produtora de conteúdo, e ver pessoas negras nessas posições é um avanço muito grande. A gente sabe da luta que é para nós acessar a universidade, seja ela pública ou privada, são inúmeras barreiras, e trazer esse tema aqui evidencia e faz ecoar as vozes, né? A gente não dá voz para ninguém, porque todo mundo tem a sua, mas a gente usa esse espaço aqui para ecoar essas vozes, e você, sem dúvida, é um grande presente para a gente aqui no nosso Fórum Café, né, Mauro? Nossa, e eu choro mesmo, tá, gente? Eu sou chorona, vocês já não sabem. São dois chorões aqui, dois chorões, né, Rebeca? Não, é para chorar mesmo. Deixa eu ler o comentário aqui só da Sandra.
Ela diz: estou apaixonada pelo papo de vocês duas, quero ler o livro, pois desconheci o termo corpos matáveis, só implícito. Duvidei, dedutivei das atuações policiais e agora, finalmente, na academia. E como que as pessoas fazem, então, Marilis, para adquirir o livro, para ler e entrar em contato com você? Bom, contato comigo, as pessoas conseguem através do arroba Costa Marilis no Instagram e também no LinkedIn, mas no LinkedIn eu apareço de forma bem mais esporádica, então no Instagram é mais fácil de me achar. O livro vocês encontram no site da Rede Liberdade, redeliberdade.org.br, está lá gratuito, com acesso público. Nós também lançamos, no mesmo dia 11, o documentário Fora da Festa, que fala justamente sobre a erosão democrática, a luta por direitos humanos. Tem um ponto que vai trazer, inclusive, a questão do luto das vítimas de violência, da letalidade policial, está lá no YouTube, no nosso recente canal da Rede Liberdade. Então, por favor, se inscrevam, estejam lá conosco, assistam o documentário, porque em breve, inclusive, provavelmente alguns teasers do lançamento do livro, do evento, da fala das pessoas que ali estiveram, vai entrar para o nosso canal. Então, estejam conosco também nesse veículo. E o que eu queria dizer, Rebeca, para além dos meus contatos, de como achar a Rede Liberdade, é que eu estou muito emocionada em conversar contigo no dia de hoje. Eu acho que hoje você foi a minha Sankofa, porque a gente fala, né, que Sankofa é aquele pássaro que fica com o dorso, né, com a cabeça virada para trás, porque é importante a gente redescobrir, olhar para o passado para avançar para o futuro. E hoje você fez Sankofa comigo, Rebeca. Você trouxe Preta e Acadêmica, você fez com que eu tivesse a oportunidade de festejar esse momento da minha história, de renovar os votos, não só com a militância, mas com essa trajetória que a gente tem na academia, né? Que nem sempre é de delícias, na verdade, na maioria das vezes é de dores, mas eu estou tão feliz em saber que você está concluindo a sua graduação, que você está em fase de terminar o TCC, que de alguma forma eu influenciei a sua vida através do Preta. Então, conte comigo e eu gostaria sinceramente de te agradecer, porque você começou essa entrevista me lembrando por que eu cheguei aqui, me lembrando quem era a Marilis lá em 2013, 2014, e aí eu fiquei muito orgulhosa em saber que talvez aquela pessoa que achava que não tinha espaço na academia, que achava que não tinha espaço no mercado de trabalho, hoje é diretora executiva de uma organização com a envergadura da Rede Liberdade, produz epistemologia negra e publica livros. Então, obrigada por permitir que eu faça as pazes comigo. Para mim foi uma honra ser entrevistada por você. É maravilhoso. E é aquele ditado, a máxima, quando uma mulher negra se movimenta, todas as mulheres da sociedade se movimentam junto com ela, e que a gente continue construindo essas pontes, essas amarras que nos unem por um Brasil melhor, mais justo, mais igualitário e sem mortes para as nossas crianças e adolescentes, né? Achei. Obrigada demais pela sua participação. Volte sempre que quiser, que tiver novidade, porque é uma honra de receber. Da mesma forma. É para vocês duas, nossa. Até sair da sala para ficar aqui emocionado no meu cantinho, deixar vocês duas aí nessa conversa, que foi uma conversa das duas. Olha, coloquei várias vezes, estou colocando mais uma vez nesse instante, No chat. Então, se você está acompanhando pelo chat ou se você está vendo gravado, pode ir pegar, está no chat na conversa de agora, o link para o livro. Então, está aí o link. Como a Marilis falou, o livro é gratuito, é só baixar e ler. A Marilis, sua linda, Rebeca, sua linda. E olha, que especial, né? No dia da Marcha das Margaridas. Muito legal. Tudo converge. Tudo converge. Gostei demais de te conhecer, a Marilis. Realmente, que honra. Para nós foi uma grande honra essa conversa, né? Fomos construindo com a Miriam, sua assessora aqui em Brasília, né? Ou assessora da rede aqui em Brasília, foi muito delicada também com a gente. Obrigado demais, né, Rebeca? Adoramos. Né? Um beijo. Demais. Um beijo. Axé, paz e beijo. Axé. Ô, Rebeca! Fala. Ah, muito bom. E como é simbólico esse livro ser gratuito, né? Ter distribuição gratuita. É muito simbólico e importante para que todas as pessoas tenham acesso. E às vezes não tem dinheiro, Mauro.
não sei se quem está em outras classes sociais entende isso, mas às vezes você não tem dinheiro para comprar um livro, né? Então, ter essa disponibilidade de forma gratuita é muito, muito, muito importante. É, então, olha, eu estou neste exato instante colocando na descrição aqui do vídeo, fica mais fácil, você pode acessar na hora que quiser, o link para você baixar o livro de grátis, tá? Então, está aqui o link, estou colocando nesse instante, acabei de colocar aqui na descrição do vídeo, na descrição do nosso vídeo, na descrição do Fórum Café de hoje, tá bom? Quem quiser. Vamos encerrar adorei. Vamos encerrar lá direto da marcha com Helenira Vilela. Chega mais, Helenira. Oi, Mauro, Rebeca. Então, agora a Jandira Fegali está falando, várias deputadas já falaram, Fernanda Melchiona, Juliana Cardoso, a Érica Cocai, e a gente está fazendo a caminhada, agora a gente está aqui na altura do Bloco A, ou seja, começando a esplanada ali, né? Mas eu vou tentar mostrar de novo para vocês, vocês conseguem ver lá, que não dá para ver onde é o fim, né? A gente tem muita gente realmente participando aqui. Ah, os discursos, eles falaram da importância da defesa, da participação política das mulheres. Então, essas deputadas estão sendo perseguidas ali com ameaça de cassação pelo Arthur Lira, pela misoginia da Câmara, que sempre foi chamada de Câmara dos Deputados e que até outro dia sequer tinha banheiro de mulheres, né, no plenário, então essas coisas que existem no Brasil. Mas também a importância da agricultura familiar, da reforma agrária, da militância política das mulheres agricultoras e das mulheres como um todo no Brasil, que fomos importantíssimas para poder derrotar o Bolsonaro, né, gente? Tirar ele dali. A gente sabe que foi o voto das mulheres, principalmente, que tirou o Bolsonaro. Vou mostrar para vocês aqui. Eu estou perto da ala. Dei oi para o TV Fórum aí. Eu estou perto da ala aqui do Nordeste. O primeiro carro de som é do Nordeste. São 6 carros de som. Entre cada um deles tem uma distância de quase 700 metros, então é bem longe. Tem a turma de Pernambuco ali, vocês conseguem ver ali. E aí a gente então está nessa marcha linda, e como eu disse, a programação, a gente tá, vai aí encontrar o Lula lá no final, vai ter atividade lá no Congresso. É uma marcha muito importante para o Brasil, e um Brasil que fala tanto de agricultura, da importância da agricultura, mas esquece frequentemente que é a agricultura familiar, principalmente o trabalho das mulheres agricultoras, que tiveram direito há muito pouco tempo, né? Aposentadoria para as mulheres agricultoras é uma coisa bastante recente no Brasil, porque há pouco tempo atrás praticamente não havia registro do trabalho das mulheres agricultoras. Afinal de contas, era sempre o marido que era o dono da propriedade, era sempre ele que se registrava no sindicato. O próprio sindicato era um lugar que foi bastante machista, basicamente ocupado por mulheres. Então, a gente tem o direito das mulheres agricultoras, das mulheres do campo, das águas e da floresta, reconhecido há bastante pouco tempo, apesar da importância que elas produzem os alimentos que a gente come, de verdade, né? Então, acho que é isso. A marcha está realmente muito bonita. Tem muita gente aqui, muitas mulheres do país inteiro, e registrando essa importância para todos nós, né? Então, eu vou mostrar para todo lado, para todo mundo de lilás, né, gente? Porque essa é a cor mais importante da Marcha das Margaridas. Deixa eu ver se eu mostro para vocês. A gente tem ali a bandeirinha, ó, que é essa bandeira aqui, ó. Vamos ver se eu mostro para vocês aqui. Você conseguiu ver? Deu para ver, não? Deu para ver? Então, essa é o símbolo da marcha desse ano, né? Tem várias bandeirinhas pequenas e algumas dessas grandes aqui espalhadas pelo meio. E é isso, né? Margaridas pelo Brasil. Estamos na luta sempre. Nossa super Margarida, repórter Margarida, Helenira Vilela, obrigado. Ah, deixa eu mostrar a minha camiseta, ó. Tem uma Margarida Alves desenhada. Será que dá para ver? Ela aqui, ó. Essa é a Margarida Alves, né?
Sim. É isso aí. Valeu. Helenira, obrigado. Demais. Foi bom. Espera que é bom. Obrigada. Agora estamos no bloco. Agora eu estou na altura do bloco A. Tá? Aí a gente vai caminhando, mas está caminhando lentamente. Dá tempo. Vem cá. Valeu. Beijão. Grande Helenira. Eu vou ficando aqui. Eu vou guardar para te dar. Quando a gente se encontrar, e essa fita, eu aprendi que o nome disso aqui é fita, né? É maior ignorante, né? Somos Margarida, linda fita, que eu peguei lá na feirinha do MST, ganhei lá na feirinha do MST. Rebeca, como diz a Roberta Carabolante? Rebeca, sua linda, pronto, tá aí, nossa Rebequíssima, Rebequíssima, muito, muito importante esse dia de hoje, você gostou, né? Nossa, gostei demais. Como sempre, né? Fórum Café tem sido um momento muito especial, importante na minha vida nesse ano. Então, sou muito acolhida aqui. Isso é muito importante. E você tem sido uma presença-chave no Fórum Café nesse ano. Muito legal mesmo. É, gente querida, amanhã estamos de volta, né? Amanhã estamos de volta aqui. Vamos encerrar com o Steadley. Vamos encerrar com o Steadley falando sobre a diferença entre invasão e ocupação. E amanhã estamos de volta. Um super beijo, Rebeca. Mando notícias, mando fotos para você lá da Marcha das Margaridas. Tchau, querida. Pode deixar. Parar de impunidade para incitar crimes no Brasil? Eu nunca incitei crime nenhum. Invasão de terra é crime. Invasão de terra é crime, como fazem os fazendeiros do Mato Grosso do Sul invadindo terra indígena. O que o MST faz é ocupação de terra, uma forma de pressionar a que se aplique a Constituição.